A todas e a todos. Eu me chamo Ana Lucília Gravier, estou como gestora aqui do Projeto de Educação Empreendedora do Sebrae Bahia. Sejam todos muito bem-vindos. Vocês todos estão aqui no canal do YouTube do Sebrae Bahia, então peço para vocês que vocês se inscrevam no nosso canal, porque vão receber as notificações de todos os nossos eventos, tá? E aí você vai poder escolher o que é que você precisa, o que é que você precisa implementar aí na sua vida profissional. Então, fiquem ligados, já o primeiro recado é se inscrever. Na verdade, hoje faz parte do segundo dia da programação da Semana do Professor do Novo Mundo, né, 2020. Já estamos colocando 2020 aí, porque a gente já quer fazer no ano que vem. Então, na verdade, essa Semana do Professor do Novo Mundo começou ontem, dia 27, vai terminar no dia 30. Todas as manhãs nós estamos tendo uma programação, tá, especial de oficinas, então não percam. Se vocês ainda não se inscreveram, pode se inscrever até o dia 30. Por quê? Porque vocês se inscrevendo, vocês podem vão receber o certificado e também vão receber todos os e-books das oficinas, tá bom? Então fiquem ligados, está aparecendo aqui já embaixo, www.semanaprofessor.com.br, tá? Então espero a inscrição de vocês. Gente, como eu falei para vocês, vocês estão no segundo dia, tá, do nosso evento. Então, por que fazer esse evento Semana do Professor do Novo Mundo, né? Primeiro, para homenagear um dos profissionais mais importantes que existem, que é o professor, né? Sem o professor, não existiriam outras profissões. Então, é também uma homenagem aos professores, né? A homenagem ao Dia dos Professores, que aconteceu no dia 15 de outubro. Então, parabéns a todos os professores. Aqueles que não são professores também, sintam-se prestigiados também por estarem aqui no nosso canal. E também a ideia é que a gente possa, durante essa semana, discutir e instrumentalizar todos os professores e os profissionais aqui que estejam presentes nas ferramentas digitais, né, nas temáticas importantes, no ensino híbrido, no EAD. Amanhã, pela manhã, não percam, tá? Às 10 horas, das 10 às 12, no canal do YouTube também do Sebrae Bahia, nós vamos ter criação de roteiros para aulas online, tá? Então, fiquem ligados. Mas para receber o e-book, vocês têm que fazer a inscrição, tá? Então, é muito importante. E hoje, especificamente, nós vamos ter duas temáticas importantes, né? Nós vamos apresentar aqui a educação empreendedora, né, como protagonismo juvenil. Vamos ter aqui uma convidada muito especial, que é a Fabiana Pinho, falando sobre a plataforma SEI, falando sobre essa importância da educação empreendedora que nós trabalhamos aqui no Sebrae, tá? E vamos ter também um convidado muito especial para encerrar o dia de hoje, que é o Rossandro Klinger, que vai falar sobre saúde mental e como é que a gente pode ressignificar esse momento da pandemia. Então, é muito importante que vocês estejam ligados nessa emissão e que também vocês façam a inscrição de vocês para receber todos os e-books da Semana do Professor do Novo Mundo, tá bom? Então, assim, eu vou chamar aqui, nós vamos ter, como eu disse para vocês, dois painéis. Então, a ideia, na verdade, é que vocês, durante o painel, durante a apresentação do nosso convidado, vocês já coloquem as perguntas no chat, tá? Porque depois que o convidado encerrar a apresentação, nós vamos fazer a pergunta, tá bom? Então, nesse primeiro painel, eu não vou fazê-lo, vai ser o meu colega aqui, o nosso
analista aqui, André Gustavo Barbosa, que está aqui conosco também. Então, ele vai apresentar a Fabiana e fazer esse primeiro painel. E depois eu volto no segundo painel e encerro com vocês, tá bom? Seja muito bem-vindo, André. Obrigado, Ana. Muito boa tarde a todos e todas que estão presenciando esse evento maravilhoso voltado para os professores, né? Nessa semana dos professores. Dizer que sempre é muito bom para o SEBRAE, eu acho que para todas as instituições, estarem contribuindo com esse profissional de grande relevância para o nosso país, para o futuro do nosso país e para o mundo, né? Como a Ana falou, eu sou o André Gustavo, eu sou colaborador do SEBRAE, mas, além disso, também tenho muito orgulho de dizer, e aonde eu vou, eu gosto de ressaltar que eu também sou professor, né? Sou professor acadêmico, dou aula há quase 17 anos, 16, 17 anos, e é algo que eu acho que nasceu comigo, esse dom, né? Que eu considero um dom, essa disposição para dar aula, para estar com os alunos, para ensinar, para aprender. Então, muito bacana. Como a Ana falou, a gente vai ter duas temáticas agora à tarde, né? Primeiro, a gente vai ver a nossa colega Fabiana falar sobre a plataforma C, que é uma plataforma de educação empreendedora, né? Um trabalho muito bacana que está sendo feito. Ela vai falar sobre suas possibilidades e como os professores podem acessar a plataforma C, né? C significa Centro de Referência em Educação Empreendedora, e como os professores podem ser apoiados por essa plataforma. Vocês vão conhecer um pouquinho mais sobre a plataforma, né? E todos os seus recursos, como é que vocês podem acessar, o que é que vocês vão encontrar lá nessa plataforma. E a segunda temática, muito importante também, eu acho que esse momento que nós estamos vivendo, falar sobre a saúde mental, não só dos professores, mas também dos alunos e da toda a sociedade, é fundamental. Nós estamos vendo que é um dos grandes problemas que nós estamos enfrentando no mundo, além da pandemia, das questões econômicas, das consequências da pandemia, né? É também a questão de saúde mental, né? Muitos problemas estão sendo originados aí nesse momento, se agravando nesse momento. Então, a gente ouviu falar sobre isso, é muito importante, e a gente vai ver o professor Klinger, Rossando Klinger, falar sobre isso. Então, fiquem ligados para aproveitar as nossas temáticas da tarde de hoje. Coloquem no chat, né? Vocês têm aí a possibilidade de fazer perguntas, eu vou estar aqui filtrando, claro que não dá para fazer todas as perguntas, vou tentar juntar algumas perguntas, mas vou tentar fazer o máximo possível, aproveitar o máximo possível da nossa colega Fabiana Pinho, né? Ela é administradora, formada pela Universidade FUMEC, especialista em marketing pela Fundação Dom Cabral e especialista em gestão de pequenos negócios pela FIA USP. Atualmente, Fabiana é gerente da Unidade de Educação e Empreendedorismo do SEBRAE Minas e diretora da Escola do SEBRAE, FGNEG, Núcleo de Empreendedorismo Juvenil. E também está à frente do SER, o Centro de SEBRAE de Referência em Educação Empreendedora. Uma apaixonada pela educação empreendedora e pela transformação capaz de realizar na educação. Para a gente que é colega de Fabiana e do SEBRAE Minas, a gente fica muito orgulhoso da presença deles aqui, porque realmente eles são referência em educação empreendedora e a gente tem aprendido muito com eles também. Então, seja muito bem-vinda, Fabiana. Fique à vontade para a sua apresentação. Agora é com você. Obrigada, André. Boa tarde, queridos educadores. Nessa semana tão especial que se iniciou ontem, queria agradecer aqui o convite do SEBRAE Bahia em nome da Ana Lúcia, da Cecília, que nos fizeram esse convite para poder apresentar para vocês um trabalho que tem sido conduzido pela equipe de Minas Gerais e do SEBRAE Nacional, mas que tem uma atuação nacional e que, com certeza, pode impactar a vida de todos vocês. Eu vou compartilhar aqui a minha apresentação. Só um minuto.
Bem, vou apresentar para vocês hoje, como o André bem disse, o SER, que é o Centro Sebrae de Referência em Educação Empreendedora. Muitos educadores, né, pela plataforma mesmo, compartilham conosco uma pergunta constantemente, que é como aplicar, como implementar a educação empreendedora no dia a dia, na sala de aula. Ou muitas vezes nos perguntam, inclusive, o que é educação empreendedora. E é preciso, antes de começar a falar de educação empreendedora, de mostrar para vocês, de apresentar para vocês o que é o empreendedorismo para o Sebrae. O empreendedorismo para o Sebrae, ele é trabalhado de forma que ele possa ajudar as pessoas a empregar o seu potencial máximo de modo criativo e inovador, para ele poder implementar o seu propósito de vida, realizar o seu sonho de forma que impacte a ele e a todas as pessoas que estão ao seu redor. Eu estou trazendo essa definição para vocês porque muitas vezes, inclusive na área de educação, nós trabalhamos o empreendedorismo somente nesse viés econômico, de abertura de negócios, de identificação de oportunidades. E o empreendedorismo, ele é muito mais do que isso. Ele serve também, né, para impactar a vida das pessoas por meio de um negócio formalizado, mas ele tem como grande objetivo mesmo trabalhar o comportamento, a atitude empreendedora do indivíduo, de forma que ele possa direcionar melhor a sua vida e, com isso, buscar a realização de grandes sonhos. E aí, por isso que a educação empreendedora ela faz tanto sentido na educação. Porque trabalhando a educação empreendedora, nós disseminaremos na educação a importância de desenvolver habilidades e comportamentos empreendedores. Fazer com que as nossas crianças, os nossos jovens e até mesmo nós, educadores, sejamos protagonistas, protagonistas da nossa vida, protagonistas dessa educação que a gente quer construir e para que ela, de fato, impacte a vida de milhares de pessoas, assim como a comunidade em que a gente está inserido. O SER, ele é um centro que hoje ele está disponível para todas as pessoas por meio de uma plataforma digital. Então, nós estamos falando aí de um novo mundo, de um mundo que foi extremamente acelerado e exponencializado com essa situação da pandemia. E o centro, ele há 4 anos, ele já nasceu de forma digital, justamente para facilitar esse diálogo entre educadores, Sebrae, e assim como dinamizar e fazer com que todas essas informações cheguem para vocês de uma forma mais acelerada. A missão desse centro é fazer muita produção, trazer muito conhecimento por meio de pesquisa, por meio de eventos, fazendo com que a educação empreendedora, de fato, ela seja conhecida, ela gere valor e impacte a sociedade. Então, o nosso propósito enquanto centro, primeiro, é conectar esse conhecimento à atitude empreendedora. Vocês devem observar no dia a dia, principalmente agora, com esse volume de lives, com esse volume de capacitação, que às vezes o conhecimento, o conteúdo, ele chega, vamos dizer assim, num volume extraordinário. Mas na hora que a gente vai falar no como pôr em prática, nós deparamos com várias dificuldades, ainda mais numa situação de distanciamento. Então, o SER, ele traz para a gente a possibilidade de trazer esse conteúdo num formato muito mais prático. Então, por isso, nós disponibilizamos ferramentas, estudos, para gerar esse ambiente, a cultura empreendedora. Nós fomentamos produção de conhecimento, então, nós nos conectamos o tempo todo com instituições, com pessoas que trabalham com esse conteúdo de educação empreendedora. Então, caso essa pessoa, instituição, seja alguns de vocês, não deixem de se conectar conosco, compartilhando material, compartilhando conteúdo, que a gente tem o prazer de poder disponibilizar todo esse conhecimento em nossa plataforma.
Nós temos o propósito de inspirar educadores para impactar o nosso país com a cultura empreendedora, contribuir para o desenvolvimento das habilidades, das atitudes, nessa formação, nessa geração de novos empreendedores. E nós acreditamos que a educação empreendedora, ela de fato transforma. Então, para esse público do nosso centro, são estudiosos, professores, pesquisadores, especialistas, empreendedores, o sistema Sebrae e todas as pessoas que acreditam que a educação empreendedora pode transformar realidades. Nós estamos presentes por meio de pesquisa e curadoria, produção autoral e compartilhada, que eu, inclusive, comentei com vocês agora há pouco, e toda a nossa disseminação, ela é feita por meio de mobilização presencial e virtual. Desde março até agora, nós paramos as nossas mobilizações presenciais e aceleramos aí a mobilização virtual, o que tem dado muito certo, e a gente a cada dia se conecta cada vez mais com educadores e especialistas. A curadoria que hoje vocês encontram na plataforma, nós falamos sobre vários conteúdos ligados à educação, mas esses são alguns dos principais, que é educação empreendedora, empreendedorismo, tecnologias em educação, inovações educacionais, educação formal, não formal, políticas públicas na educação empreendedora. Nós disponibilizamos todo o nosso conteúdo por meio de vários ambientes, né? Um deles é o nosso blog, que inclusive nós trabalhamos essas categorias de conteúdos, e nós disponibilizamos todas essas tendências por meio de entrevistas, de vídeos, de ferramentas, de infográficos. Então, são vários formatos de conteúdos que vocês podem usar, tanto para se capacitar, como também para utilizar em sala de aula. O Observatório de Tendência, ele foi desenvolvido com o objetivo da gente poder aprofundar e trabalhar o conteúdo de uma forma mais fácil para você que é educador. Então, quando nós estamos falando, por exemplo, de ensino híbrido, além de aprofundarmos no conteúdo, nós disponibilizamos de uma forma mais fácil de leitura, num formato mais interativo. E é importante refrisar, a gente o tempo todo disponibiliza conteúdos de forma que vocês possam pegar e utilizar, seja na condução da aula, ou até mesmo na condução de uma reunião, de um planejamento estratégico da instituição, enfim, de uma forma que realmente vocês possam colocar a mão na massa. Os estudos são todos muito bem fundamentados, então nós temos instituições parceiras nas quais nós conduzimos nossos estudos e pesquisas, então nós temos uma série de estudos que podem ainda fomentar todos os trabalhos acadêmicos que vocês desenvolvem. Temos uma bibliografia empreendedora, indicação de livros para que vocês possam se inspirar. E temos, então, as ferramentas, que são e-books, infográficos, temos aí quiz, que vocês fazem o download e podem se aprofundar e praticar da forma como vocês melhor entenderem que possa contribuir a atividades do dia a dia de vocês. Hoje o ser, como eu disse para vocês, ele se faz presente nos eventos, e aqui eu vou destacar principalmente os eventos virtuais que nós estamos realizando. Nós temos um canal do YouTube do Ser, assim como hoje, né, nós estamos veiculando no canal do YouTube do Sebrae Bahia, que tem muito conteúdo especial para vocês. No Ser nós também temos, então não deixem de visitar o nosso canal do YouTube, Ser Sebrae. Se inscrevam no canal, como a Ana Lúcia falou, quando vocês se inscrevem no canal do YouTube, nós entendemos ainda mais os desejos, as expectativas de vocês, e nós conseguimos, então, traduzir, fomentar e desenvolver esse canal de uma forma aderente aos nossos usuários. Nós já tivemos, em todos os nossos eventos, mais de 612 mil visualizações, só agora em 2020, e agora, no final de novembro, nós vamos realizar o nosso evento online, que é o Connect Ser, que vai trazer muito conteúdo bom. Então, não deixem de se inscrever,
muito provavelmente vocês vão receber as informações sobre esse evento que acontecerá na Semana Global de Empreendedorismo. É uma marca do ser na Semana Global, que nós já estamos na terceira edição desse evento. Bem, para poder falar então um pouco mais e inclusive apresentar para vocês como é esse site, eu vou passar esse vídeo, vocês só me informem se vocês estão ouvindo, se ele está funcionando direitinho. Acreditava-se que a Terra era plana, que o universo girava em torno dela. E ai de quem duvidasse, o foguete nunca será capaz de sair da atmosfera, dizia o New York Times. Ok, Rob, essa moda não vai passar de joelho. Será que nós é que não somos bons em prever o futuro? Ou é um mundo que muda rápido demais? A tecnologia vem mudando muito. Aprendemos e produzimos de forma diferente, consumimos de forma diferente, vivemos e convivemos de forma diferente. O mundo mudou muito, mas a educação, bom, são novos os tempos, as tecnologias, as pessoas. Diante disso, qual o meu, o seu, o nosso desafio? Como criar uma educação de futuro? Como ajudar as pessoas a realizarem os seus sonhos? Não existe um único caminho. Cada vez mais precisamos de pessoas autônomas, com competências múltiplas, que tenham capacidade de compartilhar conhecimento e adaptar-se a novas situações. Ao vivenciar o empreendedorismo de forma criativa, uma nova mentalidade é desenvolvida, com o propósito de buscar soluções para os mais diversos problemas. E a cultura empreendedora é um catalisador desse processo de transformação. Pensando nisso, o SEBRAE criou o SER, Centro SEBRAE de Referência em Educação Empreendedora, uma plataforma de estudos, pesquisas, ferramentas e tecnologias para unir conhecimento à atitude empreendedora. Mais do que uma plataforma digital, um observatório de tendências, eventos, parcerias nacionais e internacionais para inspirar e disseminar o conhecimento. Novas perguntas para respostas que não estão prontas fazem-se necessárias a cada dia. Um desafio para educadores, pesquisadores, especialistas e toda a comunidade. E é esse o desafio que nos move em direção ao mundo que todos nós queremos e precisamos. Ser a educação empreendedora que transforma. Bem, pessoal, essa é a apresentação do centro que eu tinha para passar para vocês. Espero que vocês possam acessá-la o quanto antes para vocês aprofundarem, então, no que o SEBRAE disponibiliza para vocês em relação à educação empreendedora. Não deixem de se inscrever no nosso canal do YouTube. Como bem disse aí no vídeo, são novas perguntas, e certamente nós precisamos de novas respostas. Esse novo mundo, esse presente, que por muitas vezes a gente achava que era um futuro, ele acontece agora, e todos nós precisamos de estar preparados para ele. Então, sejam bem-vindos a esse novo mundo. Nós estamos aqui para poder apoiá-los, e contem com o SEBRAE. Tá no mudo, Ana. Desculpa, gente. Boa tarde. Mas, gente, é o André que volta aqui agora, hein? Depois sou eu. Olá, pessoal. Bacana, Fabiana. Excelente apresentação. Foi muito interessante mesmo a sua apresentação do centro, porque a gente vê a cada dia essa questão da educação empreendedora, né? Ela ganhando espaço nas faculdades, nas escolas. Eu tenho uma filha de 12 anos que ela já está numa escola no interior do estado da Bahia, que já está no terceiro ano que ela tem aulas de empreendedorismo, né? A própria escola não é SEBRAE, não é, é a metodologia que ela trabalha lá na escola, já tem aula de empreendedorismo, todo ano tem um livrinho de empreendedorismo, então a gente vê que
está se espalhando, né? Está se espalhando, as pessoas estão vendo, os coordenadores, os secretários municipais, os coordenadores de escola estão vendo a importância de se trabalhar o empreendedorismo, até porque, como você falou, o mundo mudou bastante, a gente não prepara mais as pessoas só para empreender ou só para ter emprego, mas também para empreender, né? Semana passada aconteceu uma coisa muito bacana, que um amigo meu me ligou, um amigo de infância, ligou que o filho dele tem 18 anos, já tá no primeiro ano do curso de Direito, e o filho tem insistido ao pai, dizendo, eu não quero concluir a faculdade agora, quero fazer depois, porque eu quero empreender, 18 anos. Então, um jovem que está dizendo ao pai, dizendo, ó, eu quero fazer faculdade, mas mais adiante, eu quero agora empreender, eu quero ter uma pequena empresa. E aí o pai chegou para mim, porque, né, a gente do Sebrae, esse meu amigo ligou para mim, dizendo, André, conversa com ele aí, dá uns conselhos a ele. Eu falei, rapaz, você quer que eu dê o conselho mesmo? Ou você quer que eu fale para ele na faculdade? Porque eu vou falar que ele tem que seguir o coração dele, ele tem que seguir o talento dele. Se ele quer empreender, se ele tem a vocação, se ele está disposto a se capacitar cada vez mais para ser empreendedor, que siga o caminho dele. Né? A gente não precisa mais só seguir um caminho sem pensar em outras possibilidades. Então, e aí eu bati um papo com o jovem, e esse jovem tem uma vocação muito forte do empreendedorismo. Eu senti isso nele, né? Algo que brilha os olhos dele. E eu passei algumas coisas para ele fazer, para testar o interesse dele, inclusive se inscrever no Empretec, apesar de ter só 18 anos, não sei nem se vai ser contemplado e participar, até pela idade, né? Tão jovem, mas ele... tudo que eu orientei ele fazer, ele fez e me ligava, mandava WhatsApp, tal, tal, tal. Mas muito bacana, parabéns. Eu queria que você falasse um pouquinho aí para a turma, para os professores. Assim, na sua experiência, você que já está junto à Escola de Empreendedorismo aí de Minas há algum tempo, é o centro agora, você que tem muita experiência, como é que você acha que os professores de uma escola, de uma cidade pequena do interior, eles podem começar a desenvolver ações de empreendedorismo, mesmo que a escola ela não tenha formalmente um programa de empreendedorismo, né? Como é que os professores podem cumprir o currículo que eles têm que cumprir, a carga horária, conteúdo, mas inserir por conta própria, claro, tentando ver se a escola consegue ter um programa como um todo, tal, mas quando a escola não tem, o que é que eles devem fazer, né? Eu acho que você pode dar algumas dicas bacanas aí pela experiência que você tem aí em Minas. Então, eu vou compartilhar um pouco da experiência, como você bem falou. Então, só lembrando, né, para o nosso público, o Sebrae, nós trabalhamos com educação empreendedora, levando esse conteúdo para as escolas, para todas as escolas, por meio de capacitação de educadores, e também com ações diretas aos nossos estudantes. E em Minas Gerais, nós temos uma escola, né? Nós temos a escola privada, da escola do Sebrae, que ela é de ensino médio e técnico, e nós temos uma escola, um misto, né, de particular pública, que é o Núcleo de Empreendedorismo Juvenil, da qual eu sou diretora, que nós recebemos os egressos e estudantes do terceiro ano de escola pública, e eles formam conosco no curso técnico em administração, com ênfase em empreendedorismo. Então, a nossa experiência com os educadores, eles partem nos dois modelos, né? Nos modelos tanto que a gente leva capacitação para educadores que não estão na nossa escola, como também para os educadores que fazem parte da nossa escola. E a forma como nós sempre trabalhamos é a educação por meio do empreendedorismo. Por que que eu estou destacando isso? Porque quando a gente fala educação por meio do empreendedorismo, a gente está querendo dizer que a gente trabalha o empreendedorismo de uma forma mais transversal. Então, a nossa orientação é sempre para os educadores, mas a gente sempre deixa livre de que eles podem escolher a melhor forma de implementar, é que eles possam combinar o componente curricular que ele já trabalha e o projeto que ele já desenvolve, inserindo conteúdos e dinâmicas do empreendedorismo.
Então, é uma forma... Então, às vezes, eles nos perguntam, eu como professor de matemática, eu posso trabalhar o empreendedorismo? Pode e deve. E nós temos muitas ferramentas de como ele pode trabalhar isso. Você trabalhar a matemática num modo mais gamificado, num modo que traga significado para a vida do estudante, isso é uma educação empreendedora. Não sei se você se recorda, eu me recordo muito disso. Eu fiz parte de uma educação extremamente tradicional. E os componentes que mais marcaram a minha vida eram aqueles componentes que traziam um conteúdo que se conectavam ao meu dia a dia. Então, quando algum professor trazia um relato de história, trazia alguma questão de matemática, que eu chegava em casa, eu conseguia conectar ao dia a dia da minha vida, eu aprendia muito mais rápido. Aquilo fazia muito mais sentido para mim. E isso é uma educação empreendedora. Por isso que eu falei lá no início da apresentação que não é só para abrir negócios. Nós trabalhamos conteúdo, sim, de gestão, de empreendedorismo, mas educação empreendedora é fazer com que tudo que nós trabalhamos na educação, ela tem um significado, um impacto na vida do estudante. Hoje, eu posso falar da experiência, né? Eu sempre atuo com mais ou menos 330 estudantes de escola pública na minha escola, né? Na escola da qual eu sou diretora. Esse ano nós tivemos uma evasão grande em razão desse distanciamento, porque a gente continuou na educação online, então nós tivemos uma evasão, eu estou com cerca de 200 estudantes, e o tempo todo que nós trabalhamos com eles, nós trabalhamos isso. O quanto esse projeto, o quanto esse componente curricular, ele tem conexão e tem aplicabilidade na vida de vocês. Eu também tenho um filho, né? Eu tenho um filho de 10 anos, e o tempo todo meu acompanhamento escolar com ele é esse, né? Ele quer buscar significado para as coisas. Ele quer saber por que que ele tem que aprender a letra... Né? Lá atrás ele me perguntava, por que que eu tenho que aprender a letra cursiva? Então, para tudo, a gente tem que buscar os significados, os projetos. Não é só aquele componente que fala de dinheiro, que é um componente de empreendedorismo. Então, nós temos, sim, como conectar os nossos projetos, e a minha dica é essa, sempre que puderem, traga essa teoria para a prática. Isso é uma educação empreendedora. Ontem também, assim, até você falou aí de filho, ontem até minha filha questionou isso, assim, por coincidência, ontem ela falou, meu pai, por que eu tenho que aprender isso? Por que eu tenho que aprender isso? Ontem ela estava me questionando, trazendo essas questões, né? Isso aqui eu nunca vou usar na minha vida, né? E eu explicando a ela que, ela, né, que existe, claro, todo um conjunto de disciplinas, de conteúdos importantes para a gente aprender, independente se a gente está prevendo que vai usar ou não, mas falando a ela dessa importância, né, dos comportamentos, que eu gostaria até que você falasse mais um pouquinho. Mas antes eu queria aqui dar um alô, né, porque tem muita gente assistindo, tem mais de 1000 pessoas assistindo. Tem... Uau! Eu vou falar aqui algumas cidades, não dá para falar todas, porque, né, tem gente do Mato Grosso assistindo, tem gente de São Paulo, Indaiatuba, Mato Grosso, Campo Grande, pessoal de Gravataí, no Rio Grande do Sul, aqui na Bahia, várias cidades, né, pessoal de São Domingos pediu para dar um alô a eles, Castro Alves, Caetité, Rui Barbosa, Anagé, Una, Andaraí, Ilhéus, Santo Estevão, Feira de Santana, Paitaba, Várzea Nova, Salvador, Serra do Ramalho, Itaratim, Caculé. São algumas cidades, Jequié, Simões Filho, então são algumas cidades, tem muita gente assistindo, e é bacana essa série de aprender sobre a educação empreendedora, e a gente sabe que é um momento importante para isso que a gente está vivendo no nosso país. Mas você podia falar mais um pouquinho sobre essa coisa assim, dos comportamentos empreendedores e a importância disso para a vida dos alunos, não só para como não só pensar a educação do conteúdo, mas a educação do comportamento, da atitude que muda a vida dessas pessoas, né? Sim. Na verdade,
o conteúdo de empreendedorismo, ele pode ser trabalhado em três frentes. A frente, a corrente econômica, né, que é a corrente do negócio, de você trabalhar um empreendedorismo para empreender. Você tem a corrente do comportamento, que é da atitude, da habilidade empreendedora. E nós temos uma terceira corrente, que inclusive é a mais nova, que é a da praticagem. É de você pegar o que você tem na sua frente, o que você tem condições e pegar para fazer. Então, essas são as três correntes. A corrente do comportamento é uma das mais trabalhadas, porque ela é a corrente do indivíduo. E para a gente fazer com que as outras aconteçam, quanto mais empreendedor, quanto melhor esse indivíduo estiver trabalhado como comportamento, ele vai desempenhar melhor as outras correntes. Então, o comportamento empreendedor é extremamente importante nós trabalharmos para que o nosso estudante ele tenha mais autonomia, para que ele tenha mais motivação, para que a autoestima dele seja uma autoestima mais elevada. E isso, André, traz um significado extremamente diferente para a educação. Primeiro pelo seguinte, a gente sempre teve uma educação muito orientativa, né? Em que o educador orienta o que o estudante tem que fazer. E com isso, na maioria das vezes, a gente evita o desenvolvimento do protagonismo do aluno. Então, lá na nossa escola, e sempre que a gente dá orientação para as escolas, a gente dá a seguinte dica, olha, sempre que tiver um projeto que a escola queira desenvolver, não seja só o professor apresentar a ideia desse projeto. Envolva os alunos na construção desse projeto. Ou, se não, faça com que os alunos proponham ideias de projetos para a escola. Isso vai trabalhar o quê? Autoestima, protagonismo, a questão do risco, da avaliação do risco, dele apresentar um projeto e ser aceito ou não ser aceito. A gente está falando da questão da qualidade, daquilo que é feito. Se ele apresenta um projeto de qualidade, a possibilidade dela ir para frente e ser efetiva e de ter bons resultados. Então, são meios que nós vamos trabalhando na educação que vai fazendo com que o nosso estudante ele trabalhe não só o comportamento empreendedor, como que a gente está falando também, que são as soft skills. Então, com isso, o nosso aluno passa a ser um aluno criativo, um aluno que busca soluções para os problemas. Quando nós trabalhamos educação empreendedora nas escolas, vocês podem observar que muitas das vezes os estudantes eles ficam incomodados com a situação da escola. Eles ficam incomodados com a situação do lixo, né? Eles ficam incomodados com a questão da manutenção da escola onde eles estão. Eles querem atuar para fazer com que esse ambiente seja um ambiente diferente. E tudo isso faz parte do trabalho realizado com comportamento empreendedor. Nós temos infinitos materiais disponíveis que trabalham o conteúdo, né, no Sebrae, tanto na plataforma do Ser, quanto no site do Sebrae, Bahia, enfim. Nós temos muitos documentos e conteúdos falando da importância do comportamento empreendedor. Você citou muito bem aí o Empretec, que nós trabalhamos também, que vai trazer insumos para que os educadores possam utilizar em sala de aula, trabalhando com os estudantes. Bacana, Fabiana. Poxa, quanta coisa, hein? Quanta coisa boa você está trazendo para a gente. Tem algumas perguntinhas aqui do grupo. Nós estamos aí com o horário, acho que temos mais uns 10 minutinhos. Não sei se a Ana quer falar alguma coisa antes, mas tem uma pergunta aqui do Maria Isabel.
Dia dos Santos, de que maneira as TICs podem estar afetando também a saúde mental dos profissionais da educação? Eu acho que é talvez uma pergunta mais para o segundo, no segundo tema, né? Na verdade, hoje, com certeza, nós vamos falar muito aí para frente sobre esse tema, mas a tecnologia, ela está afetando a saúde de todos nós, né? E com certeza, nós teremos aí boas dicas de como fazer para aproveitá-la e utilizá-la ao nosso favor. Os meus educadores lá na escola, né, eu tenho acompanhado eles muito de perto, e o professor, com essa mudança, com essa situação das aulas online, eles estão trabalhando de manhã, de tarde, de noite, de madrugada, né, porque precisam de preparar as aulas, precisam de se conectar aos novos conteúdos, às novas ferramentas, tudo que é digital vem assim em doses cavalares, né, para a gente poder assimilar. Então, realmente, todos nós estamos muito sobrecarregados, mas eu sou da corrente que a gente precisa tentar se organizar para que a nossa saúde mental não seja tão abalada nesse momento de afastamento, de distanciamento, de muita informação e de muita cobrança. Me diz, tem três perguntinhas aqui, eu acho que eu posso juntar em uma. Como trabalhar o empreendedorismo? E aí são em três áreas diferentes. Na verdade, tem duas que dialogam muito, biologia e química, né? Como trabalhar o empreendedorismo em biologia e química? E a Sandra pergunta... o que é necessário para empreender uma ideia em educação envolvendo graduandos de licenciatura? Biologia, química e licenciatura, que desafio. Então, primeiro, falando dos componentes curriculares, eu gosto sempre de dar exemplos, porque talvez fica mais fácil, tá? Sempre que nós trabalhamos o empreendedorismo em componentes principalmente que não são do, que é do propedêutico, né? Não é do ensino técnico. A gente trabalha por meio de projetos e de forma transversal. Então, lá na escola, a gente tem um projeto que chama Ativa Ciências, em que são dados desafios para os meninos, e eles em grupo, muito parecido com as feiras de ciências, eles vão se organizando em grupos para eles apresentarem soluções para aqueles desafios. Então, ao invés da gente definir o tema, né, geralmente na feira de ciências a gente coloca um tema e aí eles vão discorrer, vão fazer uma apresentação. Lá eles têm que construir uma solução para aquele desafio, ou seja, das ciências, ou seja, da biologia. E a gente sempre tenta combinar com ainda outros componentes. Então, vou dar um outro exemplo. Os professores, nós fizemos uma proposta para eles escreverem um livro de práticas pedagógicas da escola. E aí os professores ficaram super animados. Pensem aí que isso é um projeto de educação empreendedora, né? Você fazer com que o educador ele faça parte da trajetória e da história da instituição de ensino. E aí nós fomos, convidamos os nossos estudantes por meio do professor de artes e os estudantes fizeram os desenhos. Então, toda a parte gráfica ilustrativa desse livro foi conduzido pelo professor de artes. Então, nós fizemos um trabalho com todos os educadores da escola, mais os estudantes. Então, eles entregaram um projeto em conjunto. Então, a gente sempre procura fazer essa combinação dos componentes.
Então, vou dar um outro exemplo. Nós temos um componente que é o de plano de negócios, de empreendedorismo, e aí os meninos têm que apresentar uma ideia de negócio. E eles fazem apresentação, fazem pitch. E aí, o que, que nós fizemos? Nós envolvemos o professor de artes, então, o professor de artes, para além dessa questão de uma apresentação, de dar orientação sobre como fazer uma apresentação adequada, ele também dê aula de artes cênicas, para que as pessoas, para que os estudantes pudessem ter uma fala diferenciada. E as professoras de linguagem trabalharam a escrita, porque muitas vezes a gente faz um slide e também não trabalha a linguagem de uma forma adequada. Então, foi interdisciplinar, nós envolvemos vários componentes em um projeto e a entrega foi extremamente diferenciada. Para os alunos, teve um significado diferente. Então, para a gente, essa é uma ação de educação empreendedora. E aí, então, eu dei exemplos de como a gente trabalhar a educação empreendedora, né, em componentes aí como ciências, artes, biologia. E em relação aos educadores de licenciatura, eu tive uma oportunidade incrível, né, de conhecer no exterior uma escola, que é uma escola referência para educadores, né, para trabalhar licenciatura. E lá, a disciplina de empreendedorismo, ela é fundamental. E o que mais se trabalha lá é em relação às práticas pedagógicas. Tudo isso que a gente está falando, que o novo mundo, que o presente está nos trazendo, em relação às ferramentas, em relação a como conduzir, está afetando diretamente a nossa prática pedagógica. Porque anteriormente a gente tinha uma forma diferente de fazer um plano de aula, de aplicar com o nosso estudante. Então, o que a gente tem trabalhado muito com as instituições que estão formando esses educadores é que eles insiram, né, na matriz curricular deles esse novo modelo de pensar e de fazer, de trabalhar práticas pedagógicas. E no Brasil, assim, infelizmente, a gente ainda está um pouco distante disso. A gente precisa de acelerar mais essa transformação, principalmente na educação dos nossos educadores. E nós, enquanto SEBRAE, estamos fazendo diversos trabalhos para que a gente possa nos conectar com essas instituições ou com outros parceiros que também estão trabalhando, né? A gente vê como a cultura, a nova escola, todos pela educação, né? O Instituto Ayrton Senna, são vários parceiros que, inclusive, o SEBRAE tem muito orgulho de estar com eles, o Itaú, Educação e Trabalho, que estão nesse fomento, né, dessa transformação na educação dos nossos educadores. Muito bacana, professora. Respondendo, eu acho que com certeza, é algo extremamente complexo. Eu acho que é muito importante todos os professores e coordenadores, gestores de educação, compreender que quando a gente está falando de empreendedorismo, nós estamos falando de um comportamento, né? E que os comportamentos das pessoas, de todos nós, eles têm muita coisa de comportamento que é inato, que é nosso, mas tem muita coisa que se aprende, que se desenvolve, né? Então, é muito importante. Aí tem algumas perguntas, o pessoal falando assim, como inserir empreendedorismo no ensino fundamental, como inserir o empreendedorismo. Quando a gente está falando de empreendedorismo e quando a gente está falando de comportamento, né, só pegando um exemplo aqui de um comportamento, é capacidade de correr riscos calculados. É algo que a gente precisa colocar os nossos alunos, as crianças, os jovens, os adolescentes, para eles vivenciarem a possibilidade de correr riscos e refletirem sobre isso. Né, que quando a pessoa corre um risco, é possível calcular e diminuir esses riscos, analisar, planejar bem. Então, quando a gente está falando de empreendedorismo, né, você falou muito bem durante toda a sua fala, você está
alguns professores estão perguntando isso, como seria vivenciar é uma das melhores formas que tem, né, estar atento a esses comportamentos empreendedores, o que a gente chama das características dos comportamentos empreendedores. E aí é muito bacana que os professores procurem os materiais do Sebrae, que entrem lá na plataforma SER, vocês vão conhecer mais sobre quais são as características do comportamento empreendedor. E vai ter, inclusive o Sebrae tem muito material pronto de como o professor pode inserir isso dentro da sua disciplina, isso, sem precisar mudar muita coisa. Né? Isso, eu ia falar que tem... Desculpa, André, porque tem muita pergunta falando sobre o ensino fundamental. O Sebrae tem tanto uma capacitação online, quanto materiais que pode fazer o download de um curso que chama Jovem Empreendedores Primeiros Passos. Ele é dedicado à inserção da educação empreendedora no ensino fundamental. Então, lá tem muitas dicas, né, de como vocês podem organizar e aplicar esses projetos e trabalhar com essas crianças, inclusive dando dicas de oficinas. Foi lançado recentemente vários planos de aulas que vocês podem se inspirar. Nós temos jogos também. Então, existe a plataforma de educação empreendedora que vocês podem acessar. E tem muito material, tudo gratuito, que vocês podem acessar. Então, a gente cada vez mais está buscando conteúdo, ferramentas para disponibilizar para vocês e, com isso, facilitar o dia a dia. Professora, acho que deu uma... Não sei se travou. Você encerrou a fala. Eu encerrei. Mas, assim, encerrou, né? Porque, para mim, ficou travada aqui a imagem, mas muito bacana. Muito obrigado, Fabiana Pinho, nossa colega do Sebrae Minas. Como eu disse no início, para a gente é um orgulho estar conhecendo melhor essas experiências de vocês, vocês estarem colaborando com esse seminário para os professores, com esse evento, e com tudo de muito bacana que vocês estão produzindo aí em Minas. Hoje, não tem dúvida que é referência no país e talvez uma das grandes experiências no mundo de educação empreendedora. E a gente tem muito orgulho de ser colega de vocês e estar absorvendo esse conhecimento. A gente vai ter que caminhar para o encerramento, né, que temos a outra apresentação agora. Queria passar a palavra para você, para que você pudesse dar as palavras finais, alguma mensagem para os professores, para toda essa turma que está espalhada aqui pela Bahia, os 417 municípios, mas, pelo que a gente está vendo aqui, tem muita gente de outros estados do Brasil. Então, deixar aí a palavra final para você. Ah, então, primeiro, eu agradecer aí o reconhecimento. Fique à vontade para dar sua mensagem final. Tá joia. Então, primeiro, agradecer aí pelo elogio, pelo reconhecimento. Todo o nosso trabalho, ele é feito e construído com todos vocês, com todos os estados. A gente é só uma peça de conexão dessa rede. Queria dizer que a Bahia está no meu coração, sou apaixonada com o estado de vocês, torço para que vocês possam crescer ainda mais na educação, com o tema de educação empreendedora em especial. E a mensagem que eu deixo para vocês é que eu sei das dificuldades, são várias, imagino que muitas pessoas possam estar pensando ou colocando aí no chat, falando da dificuldade que a gente tem em relação à tecnologia, a recursos, inclusive financeiro, quando nós falamos da educação pública. Mas quando a gente fala em educação empreendedora, a gente não está falando só de tecnologia, a gente está falando de buscar um fazer diferente, né? Inovar é você, de repente, fazer um desenho e construir aquele saber com pecinhas, né? Com latinhas, com o que a gente tem nas mãos. Isso é ter uma atitude empreendedora, uma atitude diferenciada. Sair dessa aula expositiva,
somente expositiva, né? Ela é importante, mas a gente conseguir combinar ela com outros fatores. Então, não desistam desse sonho, não desistam de fazer uma educação diferente e contem com o Sebrae. Nós estamos aqui para apoiá-los mesmo. Então, eu deixo meu abraço carinhoso, virtual, carinhoso para todos vocês. Espero que em breve a gente possa se encontrar. Obrigado, Fabiana. Só uma questão. O vídeo que você passou, algumas pessoas tiveram dificuldade com o áudio. Esse vídeo é o que está na página do centro? Isso. É só entrar no canal pessoal... do YouTube, tanto no canal do YouTube quanto na plataforma do Ser, vocês podem ver esse vídeo. Eu coloquei aí no YouTube o link da plataforma. Quem quiser ver o vídeo de novo, entra lá na plataforma. E no YouTube está no canal do Sebrae Minas. Como? Não ouvi. Está no canal do Sebrae Minas. E o YouTube do Ser. Ser Sebrae. YouTube... Pronto, eu vou depois botar o link aí no chat para quem tiver interesse assistir o vídeo de novo, porque algumas pessoas disseram que o áudio ficou um pouquinho baixo. Mas, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado a todos que assistiram e a todas. Um grande abraço a todos os professores da Bahia e do Brasil. Tamo junto aí, eu acho que temos muita coisa para fazer e a educação empreendedora tem que estar presente para a gente poder transformar, né, essa realidade que a gente conhece de dificuldades e dar esse poder para que os jovens, os estudantes, os adolescentes, as crianças tenham uma vida mais empoderada em busca dos seus sonhos e daquilo que deseja para suas vidas. Um grande abraço a todos. Gostaria de chamar a Ana Lucy, nossa anfitriã, para dar continuidade aqui ao evento. Ana, é com você, hein? Obrigado, um abraço. Obrigada, muito obrigada, professora aí, Fabiana Pinho, muito obrigada ao André aí, Gustavo Barbosa, todos os dois nossos colegas e todos os dois professores também, eu também sou professora, né? Então, todos nós aqui estamos no ambiente correto, no ambiente certo. Você viu, gente, que o Sebrae tem muitas perspectivas de educação, de mudança, tanto que se vocês olharem na plataforma Ser aí, eu botei para vocês aí no chat, tá, o endereço do Ser, que é o ser.sebrae.com.br. Então, não percam a oportunidade de entrar, ser.sebrae.com.br. Lá você vai encontrar objetos de aprendizagem, você vai encontrar material de pesquisa sobre empreendedorismo, você vai encontrar todas as possibilidades possíveis de trabalhar a educação empreendedora, inclusive a etimologia do que é empreendedorismo. Então, vocês vão encontrar pesquisa. Então, é muito interessante mesmo entrar na plataforma. Inclusive, tem lá vários e-books com objetos de aprendizagem. Então, não perca, né, mais essa possibilidade, todas gratuitas, tá, gente? Todas do Sebrae, todas gratuitas. E eu vi uma pergunta aqui que eu achei bem interessante, né, que é sobre o ensino fundamental. Gente, aqui no estado da Bahia, nós temos, através do Programa Nacional de Educação Empreendedora, nós temos o JEP, né, os Jovens Empreendedores Primeiros Passos. Então, aí é um programa muito forte que trabalha com o ensino fundamental. Então, a gente tem isso. Na verdade, a gente se apropria de algumas atividades, né, que são correspondentes à idade, à faixa etária do ensino fundamental, para trabalhar as competências. Então, por exemplo, né, a gente trabalha um livro que são ervas aromáticas. Então, a gente aproveita para trabalhar as competências, né, desses alunos através dessas atividades com ervas ou das atividades de cozinhar junto com a família. Então, tem possibilidade, sim, da gente trabalhar com a educação empreendedora, mesmo com poucos recursos estruturais. Não necessariamente nós precisamos de ferramentas digitais ou muito sofisticadas para trabalhar as competências empreendedoras dos nossos alunos, tá bom? Então, para isso, para a gente ter boas ideias, entra lá na plataforma do Ser e também se inscreve aqui no evento da gente, www.semanaprofessor.com.br, que vocês vão receber o e-book das oficinas. E amanhã a gente vai ter uma oficina com o Josué dos Anjos às 10 horas, tá bom? Gente, antes de anunciar o nosso querido palestrante aqui, eu vou passar um videozinho do Sebrae, tá, falando um pouco sobre o nosso projeto de educação, tá bom?
O Programa Nacional de Educação Empreendedora do SEBRAE foi criado para colaborar com o desenvolvimento integral dos jovens, instigando-os a identificar oportunidades e planejar seu futuro por meio de atitudes empreendedoras. A cultura empreendedora na educação tem o papel de elevar as perspectivas e a vontade de vencer dos jovens, fazendo com que enxerguem desafios como oportunidades. O programa visa fortalecer também as instituições de ensino e de apoio e fomento à cultura empreendedora por meio do engajamento e capacitação de professores, coordenadores, diretores e demais profissionais da educação. Desde 2014, o SEBRAE Bahia atua no Programa Nacional de Educação Empreendedora e já chegou a mais de 170 mil alunos, do ensino fundamental ao superior, e mais de 15 mil professores em 150 municípios baianos. A educação empreendedora veio para transformar realidades e ambientes educacionais e estimular as pessoas a superarem os desafios da vida. Para mais informações, procure o SEBRAE da sua cidade. Pois é, gente. Então, vocês estão no SEBRAE certo, estão no SEBRAE do seu estado, que é o SEBRAE Bahia. Então, qualquer coisa, entre em contato conosco, tá? E vamos ver como é que a gente pode apoiar aí sua estrutura, o que é que você quer fazer aí na sua escola em relação à educação empreendedora, tá? Nós estamos aqui disponíveis. Para isso, nós contamos com uma equipe de consultores, tá? De educação empreendedora especializados. Tem uma consultora aqui no chat, que é a Maria Helena, que está aí conversando com vocês, aí vai estar a semana toda junto com vocês, mas a gente tem uma equipe aí, né? Uma equipe que trabalha de forma regional. Então, estamos preparados aqui para receber a demanda de vocês, tá bom? Então, vamos ver aqui se o nosso convidado já está aqui, já está apto para entrar aqui. Vamos lá. Olá, olá, Rossandro. Boa tarde, seja muito bem-vindo. Gente, só antes de apresentar a Rossandro aqui bem rapidamente, né, a gente sabe que todos nós, a gente está vivendo um momento completamente diferente, complexo. Né, muitas famílias, né, perderam, inclusive, entes queridos, outros tiveram problemas sociais ou financeiros, né, e ao mesmo tempo, né, diante de toda essa complexidade, diante de várias perdas, né, nós tivemos também um processo de remodelar, né, de identificar o que a gente podia fazer enquanto profissionais. Né. Todos nós, enquanto profissionais, fomos convidados, né, de forma bem intensa e de coercitiva, de mudar, de aprender, de ter novas ferramentas, de sermos criativos, inovadores, mas isso também trouxe, de uma certa forma, um colapso mental em todos nós, né? Uma confusão de, nossa, eu estou perdendo, e ao mesmo tempo eu tenho que ser criativa, eu tenho que ser inovador, né? Eu tenho que estar perto dos meus alunos, mas tem a pandemia. Então, a gente trouxe aqui um profissional muito especial, assim, eu estou muito honrada, muito feliz, e até emocionada, ele sabe disso, assim, eu sou fã, gente, não escondo para ninguém. Tá, ele é psicólogo, mestre em saúde coletiva e doutor em psicanálise. É, né, um fenômeno aí nas redes sociais, né, seus vídeos já alcançaram quase aí 100 milhões de visualizações. Né, ele é escritor também, né, vários livros como Help Me, Eduque Me, Eu Escolho Ser Feliz. É consultor da Rede Globo também. Então, é com muita honra aqui que eu trouxe para vocês aqui, para vocês, professores, que são muito especiais para a gente, nosso querido convidado da tarde aí, que vai encerrar, o Rossandro Klinger. Seja muito bem-vindo. Opa, o microfone, o áudio. Agora foi! Ah, tá vendo? Ao vivo assim. Ao vivo a gente tem esses tropeços, né? Bom, alegria estar aqui com você. Obrigado pelo carinho, Ana Lúcia. A gente está aqui junto. A todos os professores aí do SEBRAE da Bahia e todos que estão nos vendo. Aí tem mais de 1.000 pessoas aí acompanhando. Estou aqui também com o YouTube olhando, o chat aqui bombando, vibrando, todo mundo feliz com essas entregas que estão sendo feitas, pelo que a Fabiana acabou de falar para vocês. E a gente fala um pouquinho agora, né, que você deu um preâmbulo aí, pô, diante de tantas coisas que estão acontecendo agora, tantas demandas, vivendo experiências de luto, de dor, de tentar se reinventar, de se adaptar a novas tecnologias, esse movimento emocional de ter que lidar com o lockdown, tudo que está acontecendo aqui e agora, pretendentemente, na nossa história, claro, não poderia deixar de ser, afeta nossas emoções. Então, por isso que eu vou falar um pouquinho com vocês sobre como é que a gente vai ressignificar as emoções nesse momento da pandemia. Primeira coisa que a gente sabe que um educador, um professor, ele é um ser humano
que educa outros seres humanos, e nesse processo tem uma troca afetiva muito significativa. Para o bem ou para o mal, tem quem não goste, a gente está sempre trocando nas relações. E se não fosse assim, acreditem, o YouTube, que está sendo usado agora para que a gente possa estar juntos, conectados virtualmente, com tantas aulas gratuitas que tem de tudo que é especialista no mundo aí para vocês, teria substituído todos os professores, porque bastava se conectar e assistir. Mas tem que ter relacionamento, tem que ter conexão, tem que ter trocas afetivas, que é o que faz com que, para além da entrega de conteúdos, o processo de ensino-aprendizagem nessa relação aconteça. No entanto, não tem como ser diferente. Nesse momento que a gente está, em meio a tantas emoções que a gente está vivendo, certamente nós estamos sendo afetados. Então, buscar desenvolver as emoções, buscar se conhecer melhor, é algo fundamental. Digamos que a primeira coisa que a gente precisa fazer para lidar de forma mais inteligente com tudo que está acontecendo é saber agir no contexto atual. Então, sabe qual é a coisa mais infantil que alguém pode fazer diante das dificuldades da vida? Seja na vida familiar, na vida afetiva, na vida profissional. A pior escolha é negar a realidade. É fazer de conta que não está acontecendo ou fazer de conta que é uma invenção, que é uma mentira. A realidade, ela se manifesta por si própria. Nos cabe se adaptar a ela e dar a melhor resposta. Então, dentro do que está acontecendo, não adianta negar, mas simplesmente se adaptar. Eu sei que cada um de vocês, como eu, teve e ainda está tendo que se reinventar. Aprender coisas novas, novas tecnologias, novas dinâmicas, novas formas de entrega, trabalhar de casa. Então, isso tudo vai mexendo com nossas emoções. Desenvolver a consciência de si mesmo potencializa gritantemente a nossa capacidade de viver uma experiência gratificante na vida. A vida é um desafio constante, nós temos o tempo inteiro que está negociando conosco mesmo, com as pessoas que estão no nosso entorno, seja na família, no trabalho, para que a gente possa viver com menos conflito e com mais equilíbrio. Então vamos tentar aqui pautar algumas coisas que são essenciais no processo de desenvolvimento pessoal. Todo mundo que é educador já deve ter estudado aí os quatro pilares da educação da Unesco. Um ser humano plenamente educado é um ser humano que é capaz de aprender a conhecer, e uma vez que aprende a conhecer, aprende a fazer. Por exemplo, um ser humano que é muito dotado em conhecimento da tabela periódica, que faz um curso de engenharia química ou de biologia avançada, é capaz, por exemplo, de estar nos laboratórios mundo afora, tentando com outros cientistas construir as vacinas que vão chegar em algum momento para nos imunizar do vírus que está rondando o mundo. Ao mesmo tempo, nós temos o fato de que aprender a conhecer nos possibilita essa conexão com a realidade de fazer. Alguém que tem conhecimento de trigonometria, vocês lembram dessa matéria? Eu só lembro dela, não lembro muito. Lembro de cosseno, cotangente. Alguém que entende muito, que faz um curso de arquitetura e de engenharia, pode proporcionar a construção de um edifício, de uma casa, projetar. Alguém que entende de matemática pode dominar, por exemplo, algoritmos matemáticos e fazer a tecnologia que está por trás desse telefone que eu estou usando aqui para falar com vocês, do computador que está por trás de mim enquanto eu vejo a transmissão via YouTube, o chat de vocês comentando, e ao mesmo tempo essas tecnologias e redes sociais que a gente usa para o bem ou para o mal. Ou seja, uma vez que eu aprendo a conhecer uma coisa, eu aprendo a fazer. Esses dois primeiros pilares da educação, eles são muito cognitivos. Aprender a dominar o conhecimento e usar o conhecimento. Por exemplo, quando Fabiana falava do empreendedorismo como uma competência emocional a ser desenvolvida e que afeta a vida do ser humano como um todo. Mas o que a gente tem como a grande dificuldade humana são os outros dois pilares da educação, que é aprender a conviver com o outro e aprender a ser. E aí é um desafio maior, porque vai mexer com as emoções, vai mexer com o inconsciente, coisa que cada um de nós tem, que tem que dar conta. Então nós temos as relações, nós temos a nossa vida pessoal, nossa família, tudo que a gente vivenciou, experimentou, e isso mexe com todos nós o tempo inteiro, é um conjunto de emoções que estão aí vibrando dentro dos nossos corações, como cada um está lidando com tudo isso. Por exemplo, assim que começou a pandemia, veio um discurso muito fácil de que estamos no mesmo barco, até que alguém fez, opa, não é bem assim, tem quem esteja numa canoa furada e tem quem esteja no iate. Então, não estamos no mesmo barco. Aí alguém pensou, realmente, nós não estamos no mesmo barco, mas nós estamos na mesma tempestade. E alguém fez assim, opa, como assim? Se você está num barco e se você está num iate, ou você está numa canoa furada, a forma como a tempestade lhe atinge é completamente diferente. Então, não estamos no mesmo barco, nem estamos na mesma tempestade.
estamos vivendo uma mesma experiência de forma muito única e particular, porque as vidas humanas são muito únicas e particular. Nossa criação, nossos costumes, nossos valores, nossa memória, nosso lugar, nossa fala, nosso sotaque, nosso jeito vai adquirindo contornos muito particulares e eles se interconectam com as demais pessoas. Mas o que está acontecendo agora na pandemia é que a gente está passando por um processo, uns com mais consciência e outros com menos consciência, uns mais efetivamente e outros não, de tomada de consciência de quem nós somos. Eu vou dar um exemplo para vocês a partir da indústria, do mercado de imóveis. O mercado de imóveis está bombando, tá? Aí, cimento aumentou de preço, não só foi o arroz, o cimento aumentou de preço, os imóveis subiram, porque as pessoas estão em casa e olharam assim e fizeram, caramba, eu acho que dá para pintar essa parede aqui. Pô, eu tô achando que tem uma rachadura aqui. Pô, não tinha visto essa rachadura. Aí olha pra sala e pensa assim, pô, bem que cabia um tapete ali, ó. Tá umas almofadas pra ver Netflix, maratonar a série. Sabe essas observações que no corre-corre que a gente tava da vida, a gente não tinha tempo de fazer, mas que agora, mais calmos, olhando em casa, a gente tá tendo tempo? Também está acontecendo com nossas emoções. Poxa, então quer dizer que toda vez que acontece tal coisa, eu começo a me sentir assim, e porque me sinto assim, eu reajo assim. E toda vez que eu digo tal coisa, fulano que mora comigo sente isso e reage de tal modo. Ah, então se eu não disser desse jeito, a reação não vai ser essa e eu não vou pensar de tal modo. A gente está se observando mais, a gente está observando quem está ao nosso redor mais. A ironia, por exemplo, de que a gente recebia os alunos na sala de aula, eles iam ao nosso encontro e agora nós entramos nas casas dele virtualmente. E a ironia é que agora tem muitos professores que têm me relatado que eles estão conhecendo mais os alunos agora do que antes, quando estavam presencialmente. Porque eles estão vendo um pouco da realidade interna dos alunos nas casas, câmaras fechadas, que muitas vezes é timidez, é preguiça, mas muitas vezes é vergonha de onde mora, do que está acontecendo nos bastidores da família. Então, a gente está tendo acesso uns aos outros, estamos tendo acesso a nós mesmos, e a pandemia nos fez, não um convite. Porque convite eu posso aceitar ou eu posso recusar. A pandemia nos fez uma intimação para nos revisitar, para repensar quem nós somos, o que nós podemos fazer e que novas escolhas nós podemos fazer. Vocês sabem que os gregos e os romanos, eles diziam que tomar consciência, eles não usaram essa palavra, porque é uma terminologia nova, mas conhecer a si mesmo, estava lá no oráculo de Delfos, na Grécia, e conhece-te a ti mesmo, a ideia de ter um sentimento de se acessar a si mesmo, fazia com que o ser humano construísse uma trajetória. Os gregos diziam que quem não vive uma trajetória pelas escolhas que faz, consciente de quem é e o que está fazendo, vive uma tragédia. Como eles acreditavam em um monte de deuses, num panteão de deuses, eles diziam que quando você não estava alinhado com essa consciência mais cósmica, aí você vivia uma tragédia. E quando você estava alinhado, você tinha uma trajetória. Os romanos, que pegaram os deuses gregos e colocaram o nome nos astros, Júpiter, Vênus, diziam que quando você não estava alinhado com os astros, você não tinha uma trajetória, você tinha um desastre. Para os gregos era tragédia, para os romanos eram desastres, e tudo que a gente quer, no fundo, é construir uma trajetória. Não importa. O importante é perceber o seguinte, que tomar consciência de si mesmo é algo fundamental. Se responsabilizar. O primeiro passo seria exatamente esse. Tomar consciência de si mesmo significa reconhecer que muitas das coisas que eu acho que o outro que tem me pertence. Freud, fundador da psicanálise, diz uma coisa muito interessante. Ele dizia, quando João fala de Pedro, João fala muito mais de Pedro do que de João. Quando Marta fala de Maria, Marta fala mais de Marta do que de Maria. Se eu estou falando de outra pessoa, eu estou falando de mim. Aí, quem é do Nordeste sabe muito que tem um ditado popular que diz assim, quem disso usa, disso cuida. Se eu falo disso, é porque eu vivo isso. Claro, tem ressalvas. Nem tudo que eu enxergo no outro tem em mim. Eu posso enxergar que o outro é corrupto sem sê-lo. Mas se eu vivo falando de um comportamento muito repetidamente de alguém, é porque ele encontra reverberação em mim. Isso significa dizer o seguinte, que tomar consciência ajuda se eu observar o que eu vejo nos outros. Eu posso poupar terapia, porque se eu percebo que o que eu vejo nos outros está em mim, por mais doloroso que seja, também é libertador.
Porque tomar consciência de quem eu sou significa ter acesso a aspectos da minha identidade que eu não gostaria de emocionais. Mas tem a vantagem. Eu só posso mudar aquilo que eu admito que eu tenho. Eu não posso perdoar se eu não admito que eu odeio. Eu não posso mudar a minha inveja para um sentimento mais nobre como cobiça, que é não ter raiva do que o outro tem, mas apenas o desejo de também ter, se eu não admito que eu tenho inveja. Eu não posso olhar e dizer que o outro é alienado sem perceber que eu estou falando um pouco de mim mesmo. Se eu acho que o outro é alienado, será que também não vai em mim uma alienação? Se o outro está errado, será que também não vai em mim uma perspectiva de erro? Quando nós não reconhecemos a integridade psíquica de quem nós somos, nós temos o que a gente chama de unilateralidade do ego. Eu só enxergo um aspecto, mas eu nego o outro. E esse outro que eu nego, porque existe, eu tenho que projetar na outra pessoa. Então, o outro é que é invejoso, o outro é que é alienado, o outro é que é corrupto, o outro é que vai para o inferno, o outro é que é do mal, o outro é que não presta. E vivemos um mundo bipolar, He-Man contra esqueleto, Thundercats contra Mu-Ra, Pipiu contra Frajola, um mundo dividido entre bons e maus, sendo sempre bons quem? Nós e quem nós amamos, e quem acredita no que a gente acredita, diz o que a gente vive, e todos que são diferentes de nós, os maus. E aí o conflito toma conta do planeta no ambiente político, religioso, familiar. E quem tem grupo do WhatsApp sabe o que eu estou falando, como é difícil se relacionar com as pessoas, porque ninguém está disposto ao diálogo. Mas a pandemia nos fez um chamamento. Chamamento para o diálogo interno, para conversar conosco mesmo, para nos observarmos, para mergulhar, para entrar nessa interioridade e aí ficar preocupado às vezes, mas não ficar preso. Porque quando a gente começa a se conhecer, tem um drama, gente. Esse drama é clássico, assim. Você começa a se conhecer, começa a ver defeitos e faz, caramba, não acredito que eu tenho tudo isso dentro de mim, não. Aí você pode cair num ponto que não é legal, que é culpa. Poxa vida, como assim, Rossandro? Você tem tudo isso dentro de você e você não presta. Culpa. A culpa, ela não serve. Só serve com uma única finalidade. Apontar o que em mim precisa ser transformado. Culpa só serve para apontar o que em mim precisa tão somente ser transformado. Não punido, não julgado. Não é para me destruir. Vocês sabiam que o gás de cozinha, o gás metano, ele não tem cheiro na origem? Ele é inodor. No entanto, imagina o perigo de você chegar em casa. Tem uma boca de fogão aberta, o gás vazando e você não sentiu o cheiro. Sei lá, apertava a tomada, cozinha explodia e você junto. A indústria responsável por isso, então, colocou um cheiro bem chato e característico para que assim que a gente entra em casa, opa, o gás está vazando, ninguém acende a luz, ninguém risca nada, vamos lá fechar, chama o bombeiro, se der muito forte. É um alerta. A culpa deve ser mais ou menos como esse soar ou esse percepção que o gás de cozinha nos traz. Somente para isso, porque imediatamente, em vez de ficar me punindo, eu vou lá e vou corrigir. Eu vou lá e vou fechar a boca do fogão. Então, se eu encontrei um problema em mim, se eu encontrei raiva, ressentimento, inveja, ódio, é um diagnóstico. É um primeiro passo, tomar consciência. Sem diagnóstico, não tem cura. Como é que eu vou curar-me de uma doença que eu não diagnostiquei? Ou que eu diagnostico nos outros, mas jamais em mim. Tomar consciência. E aí, esse processo, a pandemia está provocando em nós. Está fazendo a gente se revisitar como profissional, como professor, como esposa, esposo, companheira, filho, filha, pai, mãe. Tudo está sendo revisitado. E, claro, tem hora que dá uma angústia. Porque está acontecendo, como nos disse Ana, em meio à dor, em meio a reinventar-se, a ter que ser resiliente nesse processo. Mas a gente também está percebendo que a gente é mais capaz do que a gente imaginava. Isso é muito legal. Porque crises, de um modo geral, sempre aconteceram, sempre vão acontecer, e elas sempre transformam a humanidade, aprimoram pessoas, processos, instituições e a cultura. Essa crise que a gente está vivendo, ela é a maior crise que nós estamos experimentando. A humanidade já passou por outras pandemias e por guerras. Mas a nossa geração nunca tinha passado por uma pandemia. Nós já lemos sobre a gripe espanhola, assistimos filmes ou vídeos ou documentários sobre a gripe russa, sobre a Primeira ou a Segunda Guerra Mundial, mas nós nunca enfrentamos isso. Agora é a primeira vez. E comparado à gripe espanhola, essa é a mais leve pandemia da história humana, porque a gente tem um sistema de saúde muito mais potente, apesar de ter muito mais gente do que tinha na época da gripe espanhola, está morrendo muito menos gente do que morreu na gripe espanhola. Por causa do avanço tecnológico, ao mesmo tempo,
Só ela imaginar, vocês que estão aqui comigo agora nessa live juntos, imaginar essa pandemia na época do Nokia de lanterninha. Quem danado ia fazer trabalho remoto? Como é que a gente ia fazer um evento como esse agora aqui ao vivo? Como é que a gente ia fazer uma chamada de vídeo para matar a saudade dos avós? Como é que a gente ia participar até de velório, porque a gente não pode visitar? Como é que a gente ia fazer essas entregas todas que a gente está fazendo? Então, vamos olhar para tudo que está minimizando os efeitos dessa pandemia, que poderia ser muito mais grave se fosse, por exemplo, há 30 anos atrás, com menos tecnologia, com pouco uso da internet como a gente tem hoje. É uma oportunidade de se reinventar, de se revisitar. Por exemplo, imagine esse evento em Salvador, no Sebrae. Certamente, nem todo mundo que está aqui online agora teria condições de estar em Salvador esses 3 dias. Entende? A gente está acessando gente que está em cidades muito longe. Muito longe. Então, a gente está podendo chegar a muito mais corações. É um fenômeno que veio para ficar, essa hibridização e essa entrega sincrônica e assincrônica. Ela é agora, para quem está assistindo ao vivo agora, são 15h50 do dia 28 de outubro de 2020, ao vivo, de forma sincrônica, mais de 1.133 pessoas estão nos assistindo. Outras pessoas talvez acessem esse vídeo depois, de forma assincrônica, mas vão poder continuar assistindo esse conteúdo, vendo essas conversas, as perguntas que vão ser respondidas, as interações, o cadenciamento das ideias apresentadas por todos que foram convidados, honrosamente, para estar aqui com vocês. Isso é fantástico. Nós temos que observar que, para além da dor, o novo também traz desafios e traz presentes. E nesse presente atual, entender que agora a gente pode entregar virtualmente coisas, chegar a mais pessoas, encontrar mais cidades, chegar a mais corações, é algo muito importante. E, claro, os professores estão tendo a oportunidade de se reciclar. Eu sei que os alunos estão sofrendo muito porque eles não têm tanta capacidade de, por si mesmos, terem um processo de ensino virtual, como quem está conectado a uma escola, por exemplo, que tem toda a estrutura. Nós temos aí uma demanda em déficit para a escola pública. Nós temos, obviamente, menos inscrições de alunos, mas nós não vamos lamentar isso, porque enquanto isso está acontecendo, estamos nos aprimorando, nos capacitando, nos qualificando para esse reencontro que vai acontecer, trazendo novo, acrescentando possibilidades, construindo tudo isso. Então, no momento em que a gente lida com as emoções, é só a gente perceber que a gente tem que acolher. Identificou um padrão emocional em você que você julga desfuncional ou que vai de encontro à sua escala de valores emocionais, éticas e religiosas? Não se pune. Não faz isso. Não se culpa. Se responsabiliza. Troca a culpa por responsabilidade. Identifica o padrão disfuncional e faz com que ele passe a funcionar. Admite que não é do outro, que isso é seu, e toma conta do que é seu e se responsabiliza. Usa o tempo precioso que a vida te dá, não para olhar o comportamento do outro, mas para observar o teu próprio comportamento. Usa esse tempo também para provocar mudanças com a paciência de quem sabe, como um bom educador, que só o fato de tomar consciência de quem tem que mudar um comportamento não significa que amanhã, como um passe de mágicas, o comportamento está mudado. Significa que vai começar um processo em que, depois de muito tempo em que eu me condicionei a um comportamento, eu vou ter um outro comportamento. Eu vou explicar a vocês a partir de um exemplo. Imagine vocês que eu me acostumei a pegar esse globinho aqui e deixava sempre ele ali. Aí agora eu resolvi deixá-lo aqui. O que vai acontecer comigo? Eu decidi mudar o lugar. A minha tendência, mesmo que eu tenha tomado a escolha, é procurar sempre no lugar anterior. E depois, poxa, mas você não resolveu botar aqui? Imagina a chave do carro, a bolsa. Aí depois você resolve voltar para o lugar onde estava e começa tudo de novo, porque você se condicionou que estava aqui. Aí agora vai para lá. Do mesmo jeito o comportamento. Ou seja, vocês vão começar um comportamento novo, ainda visitando muitas vezes o velho comportamento. E tem que ter paciência. Ganhar consciência. Construir a habilidade de aprender, de se desenvolver em meio a essas tempestades. Desafios? Bom, é vida. A vida é desafio. Você imagina. As pessoas amanhecem às vezes e fazem uma oração que eu reputo como ingênua. Elas dizem assim: ah, meu Deus, que seja um dia bom, que seja um dia tranquilo. Seria como um marinheiro que acabou de entrar no mar para pescar, né? Lembrando a música
do baiano, né, que diz assim, é doce morrer no mar, nas ondas doce do mar. Toda essa cultura baiana, essas construções da família Caymmi, tudo que a gente tem aí de poesia, de música, de literatura, falando do mar, da grande costa da Bahia. Imagina alguém que vai pescar, amanhece o dia, eu queria que o mar fosse calmo. Sem ter condição de prever se vai ter tempestade ou não, ondas altas ou não. Que tal, em vez de pedir um mar calmo, pedir competência de navegação? Seja qual for o mar que eu vá enfrentar, que eu seja capaz de ir e de voltar. Que eu seja capaz, enfim, de navegar. Não peço uma vida fácil, eu peço competência para enfrentar a vida. É mais ou menos essa experiência. É mais ou menos olhar para a existência e dizer, desafios sempre existirão, e estou eu aqui tentando construir o meu melhor e dar a minha melhor resposta à vida. Então, de manhã, pede a Deus, não um dia bom, mas um dia capaz de enfrentar. Que você tenha competência para enfrentar esse dia. Não importa que desafios eles venham. Nenhum de nós sequer imaginou que algo semelhante estivesse acontecendo no mundo agora. Nenhum de nós supôs que nós estaríamos passando pelo que nós estamos passando. Estamos passando. Estamos aprendendo, estamos nos reinventando, dando uma resposta à vida. É o desafio que nós enfrentamos. Um professor, ele não sabe o que vai enfrentar. Às vezes é a mesma turma todo dia, mas de repente um aluno se comporta completamente diferente. E ele vai lá e aprende ali, agora é uma nova resposta que eu tenho que dar, uma nova circunstância. É um novo desafio. Pais, colegas de trabalho, sistemas que eu tenho que aprender, inovações, alunos, angústias, ao mesmo tempo, vontade de crescer, vontade de entregar para esses alunos a capacidade de desenvolver competências. O que não é se tornar uma pessoa com comportamento empreendedor, se não se tornar uma pessoa capaz de navegar na existência, qualquer que seja a circunstância, com capacidade de flexibilidade e de resiliência. Esse é o convite que a vida nos faz. E o que é resiliência? Eu vou até pegar aqui um negócio para mostrar para vocês. Um exemplo prático do que é resiliência. Bem estético, para que vocês possam perceber. Olha, peguei essa folhinha aqui. Tá? Essa folha, esse papelzinho aqui, ele tem um grau de resiliência. Aqui, gente, ó. É a capacidade que ele tem de suportar uma pressão. Resiliência é um conceito que vem da física, que diz que um corpo, um objeto, suporta uma pressão e uma vez que essa pressão cede, volta para o estado normal. Um exemplo clássico, a esponja de lavar louça da cozinha. Você aperta ela, esfrega uma panela, depois ela volta para o estado dela, ela vai se desgastando, mas ela tem uma tendência de voltar, ela é bem resiliente. Vidro já não é tão resiliente assim. Esse papel aqui tem um grau de resiliência aqui, ó. Se eu aumento minha resiliência, eu aumento a minha capacidade de suportar a pressão na vida. Olha só, tem pessoas que só suportam essa pressão aqui, tem pessoas que suportam até isso aqui e depois voltam. Mas é claro que na vida de todos nós tem momento que passa do ponto de resiliência e acontece isso aqui, ó. Ó. E óbvio, esse papel nunca mais vai voltar a ser o mesmo. E essas marcas aqui seriam como as nossas rugas, que não são um exemplo da decadência, mas um símbolo das viagens do mapa da existência marcando a expressão do nosso rosto. Tudo bem, você tem direito de tentar fazer tudo o que você quiser para diminuir isso aqui, usar cremes, botox, o que você quiser, muito bem-vindo, mas isso não nos torna menores, torna nossa caminhada uma trajetória no mapa físico que mostra as experiências construídas na vida. A gente vai tentando aqui ajeitar, mas fica. É a pedagogia da existência se manifestando na nossa vida. Agora, talvez, muitos de nós estejam sentindo uma marca pessoal particular, de despedida, de dor, de reinventar-se, de reconstruir relações e pontes, não importa. O importa é que o ser humano ele tem competência para isso. E que o grande objetivo do educador é, em si e a partir de si, nos alunos, desenvolver a potência, a capacidade de experimentar a vida e se desenvolver cada vez mais. A capacidade de pegar uma criança, uma adolescente, um jovem adulto, que às vezes nem acredita em si, às vezes não acredita nem no seu potencial, mas com o olhar pedagógico do educador, perceber a luz que o outro ainda nem enxergou em si
e apontar e dizer: vejo potência aqui, sou eu um instrumento que com você vou fazer tudo isso acontecer. Estamos aqui para isso, para nos reinventar. São os desafios da nossa saúde mental se ressignificando nesse momento de pandemia. E desde já agradeço esse convite do Sebrae, da Ana Lucy, para a gente estar aqui com vocês. Falei agora 30 minutos, mas eu queria, como um bom professor que termina uma aula, o que, que vocês acharam? Perguntas para fazer? Interações que possam ser feitas? Algo que eu possa acrescentar? Não sejam tímidas, não sejam tímidos. Perguntem. E agora eu chamo a Ana para que a gente possa começar o nosso debate. Oi, Rossandro, muito obrigada. Os professores não estão sendo tímidos, viu, Rossandro? Tem bastante perguntas aqui, mas sobretudo elogios também, elogios, agradecendo a sua vinda, né? Apresentando essa sua leveza, né? Ao mesmo tempo, nesse processo complexo que a gente, que todos nós, né? Particularmente com cada um com nossas dores, mas todos nós estamos vivenciando. Então, trazer essa sua palavra que reconforta é muito importante para a gente, para os professores. Então, assim, muitos elogios, parabéns e da minha pessoa também, muitos elogios, assim, muito obrigada mesmo. Eu tenho aqui um comentário bem, que foi assim, desculpa, meu professor, foi um pouco engraçado, mas não é para rir, na verdade é um momento de reflexão mesmo. O professor Noel está dizendo aqui, Noel Silvio Ribeiro, está dizendo, eu estou conversando tanto comigo mesmo nessa pandemia, que os vizinhos estão achando que eu estou com um batalhão aqui em casa. Mas Noel, você está com um batalhão de interiores seus. Isso, um batalhão de... É nesse processo que eu queria saber de você, como é que a gente pode, né, dentro desse processo, que muitos de nós temos algumas, tem algumas famílias, né, que estão juntas, mas tem muitas pessoas que moram sozinhas mesmo. Sim, claro. E não estão indo trabalhar, ou estão trabalhando em home office, então como é que a gente pode lidar com esse processo, Rossandro, esse processo da solidão, né? Noel, o nosso relacionamento conosco mesmo, ele é tão temperamental como com os outros. Tem dia que a gente está se amando, tem dia que a gente está se odiando. Tem dia que a gente está se achando, tem dia que a gente não está se suportando. Então, quando a gente está nessa conversa interna, que você colocou assim, metaforicamente, que os vizinhos devem estar se perguntando, quem danado está com o Noel aí? É, os comigos de mim, os seus consigos de si mesmo. Ou seja, você está nesse mergulho interior, nessa ego trip, essa viagem interna, para descobrir novas potências, descobrindo novas versões de você mesmo. Você está fazendo uma atualização do seu sistema, um update de Noel. Acredito que vai sair um Noel novo, não um Papai Noel, mas um Noel novo, um Noel renovado. E sabe-se lá também que vai sair um papai, né? Então, assim, que a gente possa aproveitar esses momentos e entender que essa relação, ela também é cheia de altos e baixos, como a gente tem com as pessoas, conosco mesmo também tem esses altos e baixos, mas no fim... E ao cabo, o importante é se amar, se respeitar e se construir cada vez mais capaz na vida. Tá mudo o teu microfone, agora é o teu que tá mudo! Ah, peguei você, vingança! faz parte do processo. Professora Kilari Santana, ela fala que precisamos refletir sobre nossas ações, nossas experiências, nossos sentimentos, para depois mudarmos o nosso exterior. Primeiro o interno e, consequentemente, o externo se modifica. Então, como é que você pode nos apoiar nisso aí, Rossandro? Esse processo da pandemia nos trouxe isso, né? Muito mais para dentro de casa, mas também para dentro de nós mesmos. Tá. Professora, assim, eu concordo em parte com a senhora. Em que sentido? Não é que necessariamente comece em nós primeiro, porque no mundo de hoje é ao mesmo tempo em nós e fora, sabe? Eu entendo quando a senhora diz assim, eu entendo esse comece em nós primeiro como... essencialmente tem que começar na gente para poder funcionar, mas muita coisa a gente está transformando aqui enquanto transforma lá fora. Não dá para vou fazer uma super reforma íntima depois que eu tiver bem legal, vou lá para a vida. Não, a gente faz isso no meio da vida, sabe? Eu vou dar um exemplo. Vocês já moraram em casa reformando na casa dentro um apartamento? Gente, já fiz isso várias vezes. Tem dia que você vai dormir com o pó até assim na sobrancelha, porque você derruba o quarto, mas vai dormir na sala. Aí tira o piso do banheiro, aí vai tomar banho na casa do vizinho. Aí é assim, a gente está fazendo isso na vida. A gente está se reformando dentro de nós mesmos. O que Noel está fazendo, o que você está fazendo, o que todo mundo está fazendo é esse processo aqui e agora, enquanto está acontecendo essa manifestação exterior. Isso mesmo. Tem a outra professora aqui também, a Cristina da Silva Abreu. Ela disse que a pandemia veio, né, trazendo os pontos negativos, né, que todos nós aqui já conhecemos, e positivos também. Nos trouxe uma visão de mundo, uma nova visão de uma relação com a educação, né, que
é o que a gente está comentando aqui durante a semana toda, e com as relações mesmo, por si mesmo, é a hora de transformar, e que talvez, né, Rossandro, é tudo que vem novo aí, todas as perspectivas novas, elas nos causam estranhamento, né? Uhum. Nossa, não vai funcionar, eu acho que não dá, eu acho que não pode, e a gente está vendo aí durante esses 7 meses, 8 meses que a gente está em pandemia, que muita coisa foi possível mesmo, né? Muita coisa se transformou e veio muito legado, vai ficar da pandemia, muito legado positivo. Então, eu queria que você falasse um pouco, né, dessas mudanças que a gente teve que realizar, e mesmo que às pressas, mas que a gente teve que realizar. Claro, acho que cada um de nós tem uma experiência muito particular com essas modificações que a gente tem feito, não somente em termos de aquisição de conhecimento, de domínio de tecnologia, mas transformações emocionais. É, com relação à visão sobre a educação e sobre o educador, eu tomara que fique, viu? Porque eu acho que tem pai que, quando terminar, vai voltar do mesmo jeito, egoísta, achando que, né, que a gente, né, assim, a gente sabe que a pandemia não é um portal mágico para Hogwarts, onde mora Harry Potter, e a gente vai lá no mundo feliz e vai terminar todo mundo de mãos dadas, cantando Imagine de John Lennon. Tem gente que vai continuar egoísta. Sabe, quando eu vi aquele vídeo daquele cara dizendo: você tem inveja da minha cor, você queria morar aqui, dizendo pro motoboy que foi entregar comida. A gente vê que tem gente que não acordou. Diante de tanta dor, tem gente que ainda não acordou. Mas não vamos nos preocupar com essas pessoas, Ana. Vamos nos preocupar com quem está acordando. Eu até brinquei, fiz muitas lives, né? E eu dizia assim: ó, gente, existe o mundo dos espertos, o mundo dos despertos e o mundo dos que dormem. Professores, de modo geral, são os despertos, que querem acordar as pessoas para diminuir o domínio dos espertos. Continuemos a nossa jornada. Quer as pessoas reconheçam ou não o nosso papel, que nós possamos reconhecer, que nós possamos nos reconhecer, ter a noção exata da importância e do impacto que nós causamos na vida das pessoas que, por nossa vida, passam em algum momento, numa aula, num workshop, num treinamento, numa palestra, numa disciplina, num ano letivo, não importa. Essas vidas, ao passar pelas nossas, não podem ser as mesmas, temos que tocá-las. Esse é o nosso compromisso. Se o mundo está reconhecendo, bom, tem pais que reconhece, claro, né? Sim, mas não é o nosso caso ainda, e por isso explica muita coisa. Enquanto não se colocar a educação como, de fato, uma prioridade, não em discurso, mas na prática, vamos continuar patinando enquanto projeto civilizatório. Ninguém entendeu ainda que a grande sacada da transformação num país, né, que se queira tornar relevante no cenário internacional, não se dá por reforma política, nem mudança de governo para a esquerda, para a direita, para o centro, para o meio, para cima, para baixo, se dá por sala de aula, educação, professor. É isso que transforma a nação e desenvolve um país. Enquanto não pensam assim, vamos fazer o nosso melhor, que é o que faz a gente dormir em paz. Cansado, esgotado, esfolado, mas com consciência de que está cumprindo o próprio dever. Esse, para mim, é o melhor remédio. É deitar a consciência do que a gente fez, tudo que foi exatamente possível. Exatamente. Então, acho que a partir dessa premissa, eu acho que a gente vai fazer bastante coisa. A professora Vanessa aqui, Maia, boa tarde, professor Rossandro. Nesse período de pandemia, vivemos muito processos de ansiedade, né? É, poderia sugerir alguma estratégia para poder lidar melhor? Eu sei que é um pouco. É, duraria uma live, somente, várias lives, né? Somente para falar sobre ansiedade. Mas o que é que você pode falar, Rossandro, sobre tudo, né? Sobre professores aqui. A maioria deles estão sem lecionar presencialmente, aí já tem 7, 8 meses. Então, vem esse processo mesmo de ansiedade. O que é que você sugeriria? Primeira coisa que a gente deve fazer com nossos sentimentos é acolhê-los. Como é o nome da professora? Esqueci, Ana. Vanessa. Maia. Primeira coisa que a gente tem que fazer, Vanessa, com nossos sentimentos é acolhê-los. A gente acolhe, mas não paralisa, tá? Você pode acolher o medo, mas não fica estacionado nele. A gente passa por ele. Então, acolhe a ansiedade e pergunta, ansiedade de quê? Porque existe ansiedade generalizada, que é essa ansiedade geral sobre todas as coisas, mas tem ansiedades específicas. Tem ansiedade sobre, por exemplo, dominar a tecnologia nova. É ansiedade do medo de contaminar alguém que se ama, de alguém que se ama morrer, de você se contaminar. É ansiedade com medo da questão financeira, da crise econômica. Dá um nome à tua ansiedade para você poder saber exatamente o que você vai trabalhar em torno dela, né? Mas, aqui eu estou falando praticamente, inicialmente, de diagnóstico, Vanessa, de que ansiedade é e de onde ela está vindo, o que, é que ela tem de mais em você. Mas, se desconectar,
Respirar. Tem gente dando aula gratuita, gente, de respiração. Respirar contando, indo e voltando, fazer coisas relaxantes, deixar de ficar ouvindo notícia 24 horas, que endoidece qualquer criatura nesse mundo. É, parar de ouvir mentiras, fake news, conversar com pessoas que acrescentam. A gente tem que aprender a fazer uma curadoria de sentimentos. Curadoria é quando você seleciona o que é melhor, entende? Então faz uma curadoria daquilo que está acrescentando. Se notícia está te irritando, deixa de escutar. Se conversar com certa pessoa está te irritando, deixa de conversar. Se participar de tal grupo do WhatsApp está ruim, ou sai ou silencia para não criar um clima, entendeu? Então, assim, você tem que ter alternativas para te tirar daquilo que te provoca ansiedade. Né? Tipo, que é criar alternativas e faz coisas relaxantes, respira, é, mesmo dentro de casa, fazer uma coisa que te dá prazer, qualquer coisa que você sinta, não, isso aqui é uma coisa que eu faço que me deixa bem. Que é uma forma da gente não ficar o tempo inteiro vidrado, tentando controlar o incontrolável. Muita gente está ansiosa, Vanessa, porque está preocupado com coisas que não controla. Nem eu, nem você, nem ninguém que está aqui, Vanessa, controla a pandemia, a vacina, a imunização de rebanho, a profundidade da duração da crise econômica. Nós controlamos nossa reação em casa, nossos relacionamentos, relacionamento com a gente mesmo, nosso aprendizado, nosso desenvolvimento pessoal. Então, concentra a energia no que você pode mudar e o que você não pode mudar, entrega para Pai do Céu, porque não é na nossa conta fazer isso, tá? É, eu pelo menos foi um dos conceitos que eu utilizei aí no segundo mês da pandemia, porque eu fiquei bastante apavorada nos dois primeiros meses. Depois eu disse assim, olha, quer saber de coisa? O que eu puder controlar, vamos levando, o que eu não puder, vamos lá. Não dá. Paciência. Variáveis, o que a gente chama aqui em economia de variáveis incontroláveis. Exatamente. Não dá, não deu. Tenho aqui uma pergunta da professora Sandra Santos. Eu acho que essa pergunta aqui, eu acho que vai ser a milésima pergunta, Sandra, mas eu vou ser obrigada a fazer, porque eu também sou... Bem, como agir diante de pessoas no seu convívio, né, possivelmente familiares aqui, lá botam, vizinhos, que negligenciam a pandemia, né, que se aglomeram sem máscara, não se preocupam com os outros? Ela está dizendo que sofreu bastante, eu acho que muita gente, né, que seguiu, que está seguindo aí protocolo, que está tendo cuidado, né? Mesmo voltando de forma cuidadosa, como fazer, né? Como é que a gente consegue controlar esse sentimento aí? A gente não adianta ficar com raiva dessas pessoas. Muitas dessas pessoas estão acreditando em outras pessoas que dizem que a coisa não existe, lamentavelmente, né? Eu perdi parente na minha família porque achou que isso era mentira. Achou que era invenção. E morreu porque não usou máscara. Acontece. É trágico, é lamentável. Mas se você for para um embate, degladiar, só vai piorar a situação das coisas. Se proteja. Use a máscara, use álcool o tempo todo, tome banho assim que chegar em casa, tota a tua boca para lavar. Já que eu não posso colocar a máscara no outro, mantém em mim. Se vão ridicularizar, tirar onda com a minha cara, deixa para lá. Se tem uma pessoa adulta, não vai ficar se importando com uma criança. Mas a gente não pode ficar no embate, sabe? Porque a gente gasta muita energia tentando convencer. As pessoas acreditam no que elas querem e no que elas podem acreditar. Tem gente que quer, mas não pode. Tem gente que pode, mas não quer. Então, não vou gastar energia com pessoas que estão relutantes contra uma realidade que está dada. Eu vou fazer a minha parte, né? Então, concentra a energia em você e não no outro. O outro, nessa situação, é o que a Ana chamou de variável incontrolável. Eu não controlo meu vizinho, meu parente, controlo a mim, tá? Obrigada. Rosando, tem também esse processo que você falou, né? Até deu um exemplo aí bem prático, bem material, que eu acho que eu acredito que seja um dos processos mais importantes na vida de todos nós, que é a resiliência, né? Eu acredito que todos nós aqui tenhamos aí obstáculos na vida profissional, na vida pessoal, né? Em algum momento ou em outro da nossa vida, a gente vai encontrar isso. Então, se a gente não conseguir ressignificar esse processo que aconteceu, né? Talvez um trauma, talvez algo que nos tenta deixando muito angustiado, e sobretudo aqui os professores, né, muito tempo sem ver os alunos, o que é que vai acontecer, quando eu voltar, como é que vai ser, assim, muitos professores que eu tenho conversado têm dito isso, poxa, mas como é que vai ser agora, a partir de agora, se vai ser híbrido, se vai ser totalmente presencial, então existe esse processo, então
como é que a gente pode efetivamente ser resiliente, né, diante de tudo o que aconteceu, e como é que a gente pode isso tornar algo prático? Eu acho que você já deu algumas informações aí, que é não assistir, né, tantas notícias ruins, né, não se deixar influenciar por isso. Como é que a gente trabalha efetivamente esse processo de resiliência, né? Da gente identificar, não, nossa, eu sofri muito com uma perda, com outra, com essa questão de estar em casa sozinho, ou com essa questão de não estar com meus alunos. Como é que eu posso reconsiderar isso para ver uma possibilidade nova, né? A ideia da gente aqui é a gente encontrar uma possibilidade da gente enxergar o novo, que é o mais importante, o novo e de maneira... Claro, nós somos resilientes, não em tudo. Nós somos mais resilientes numa coisa do que na outra. Então, acho que uma coisa importante é você identificar o que mais está te incomodando dentro desse desafio que você está enfrentando. O que mais está te incomodando, por exemplo? O que mais me incomoda é ficar só. O que mais me incomoda é não interagir. O que mais me incomoda é o medo. Isso que mais me incomoda é um diagnóstico sobre o ponto que você deve focar na sua vida para mudar. Então, quando você percebe o que mais te incomoda, é o que você deve trabalhar em cima disso. Então, se o que mais te incomoda é o medo, você vai trabalhar o medo. Se o que incomoda é ficar só, vai trabalhar a solidão. É você perceber que sua companhia tem que ser, em muitos momentos, suficiente para você. É você se tratar bem, é você ser uma pessoa que cuida de você. É você se relacionar com as pessoas, fazer chamada de vídeo, conversar com os amigos, interagir o máximo que você puder. É você, por exemplo, eu não estou vendo meus alunos, mas eu vou passar um WhatsApp para um WhatsApp para outro, perguntar como é que está um, como é que está outro, para sentir esse contato continuar. Ou seja, aquilo que está provocando mais angústia, é esse o ponto que você deve olhar e pensar o que eu vou fazer sobre ele. E você pode fazer leituras sobre o tema. Se, por exemplo, seu medo é solidão, vê vídeos sobre como trabalhar a solidão, assiste aulas sobre solidão, lê livros sobre o tema, sabe? Lê artigos sobre o tema, conversa com outras pessoas que vivem só para perguntar como elas enfrentam, que experiências elas já ultrapassaram, como é que elas lidam com isso. Então, você procura pessoas que têm experiência que você está tendo medo para poder lidar com essa questão. E outra coisa é a gente tem que estar junto das pessoas. E agora um junto virtual, né, Ana? A gente tem que estar junto das pessoas que têm um comportamento que a gente quer ter. Então, por exemplo, se você quiser perder peso, você não vai andar com quem come churrasco, nem vai para comer bolo. Você tem que andar com quem come alface. Não é isso? Se você quer aprender, por exemplo, inglês, você deve andar com quem já sabe inglês, para poder forçar você, estimular você. Se aproxime das pessoas que têm um comportamento que você quer ter. Se aproxime das pessoas que têm a competência que você quer desenvolver. E se afaste, não é romper relações, mas diminua o contato com pessoas que têm aquilo que você quer abandonar. Uma pessoa, por exemplo, que está deixando o álcool, ela não pode mais sair com quem bebe, porque ela não pode mais ir para lugares onde tem álcool. Então, ela vai ter que mudar o grupo de amigos. Às vezes, a gente tem que fazer essa escolha de mudar as pessoas com quem nós convivemos para que elas impressionem nossos novos comportamentos. É verdade, Rossandro. É, eu acho que é um ditado bem antigo, né? Acho que as nossas avós já diziam um pouco, né? Que diz-me com quem está próximo de nós, né? Nós somos o resultado de quem tem mais próximo de nós, né? Então, com certeza, se a gente vai andar com quem estuda mais, com certeza a gente vai estudar mais e assim por diante, né? Então, a gente tem algumas... os professores elogiando bastante, tá, Rossandro? Muito obrigada mesmo pela sua presença aqui. A gente não poderia deixar de tratar sobre saúde mental aqui na Semana do Professor do Novo Mundo, né, diante de todas as formações que a gente está apresentando, né, e diante dessa situação que a gente está vivendo, que muitos dos professores aqui, repito, né, está fora do convívio dos alunos, e muitos aqui já disseram que essa falta de convívio com os alunos os angustiam, até os deprimem um pouco, né, porque já estavam acostumados, né, mesmo com alguns que pintavam sete ali, mas já estavam acostumados com aquilo ali. Então, a ideia é fazer com que isso traga uma ressignificação de todo momento. Então, agora, a gente gostaria de ver essa questão de como é que a gente pode efetivamente vislumbrar, a gente não sabe até então, né? Quando é que a gente vai, se vai ser presencial 100%, se vai ser híbrido. Então, como é que a gente pode ressignificar isso enquanto professor, né? Enquanto profissional, da gente rever esse novo conceito, né, de não estar junto, mas ao mesmo tempo de estar junto do seu aluno, né, de estar junto na sua formação. Como é que a gente ressignifica isso?
A gente tem que entender que tem coisas que a gente só vai saber como será quando começar. Para agora são elucubrações, né? São projetos que a gente está pensando, hipóteses que a gente está imaginando como vai ser. Certamente a gente imagina que pelo ganho tecnológico a gente vai continuar também tendo demandas e entregas virtuais, porque elas chegam a mais lugares, a mais pessoas, elas ficam lá perenemente, né? Mas para agora, para esse momento, é tentar entender o seguinte, conexão humana é que é essencial. A conexão ela pode acontecer presencial ou virtualmente. Tem gente, por exemplo, que está me dizendo que está conversando mais com os pais do que antes pela internet. Está tendo mais contato com os avós do que antes. A pessoa chegava na casa da avó, dizia, vovó, benção, ia ficar no celular. E agora, vovó, como é que a senhora está? Como é que foi? A gente está podendo, ironicamente, usar as tecnologias que estavam nos afastando agora para nos aproximar. Que fique esse aprendizado, né? Que a gente possa ver o valor de estar fazendo uma chamada de vídeo, conversando com as pessoas que nós amamos e nos conectando. A pandemia veio nos mostrar o valor, de forma dolorosa, o valor das relações humanas como aquilo mais, que mais essencial nós temos na vida. Que as pessoas, mais do que as coisas, é que nos nutrem e nos alimentam. Perfeito, verdade, Rossandro, com certeza, eu acho que é ressignificar, talvez o que estava nos afastando agora está nos aproximando, né, de certa forma. A última pergunta aqui, Rossandro, a gente sabe que dentro desse mecanismo, né, da gente aprender, de inovar, de ser criativo, de fazer com que o aluno entenda, se aproxime, aprenda, a gente também, enquanto profissional da educação, enquanto eu acho que todos os profissionais, né? Mas nesse caso que a gente está falando de profissional de educação, tem um desgaste mental muito grande, né? Porque a gente quer aprender tudo ao mesmo tempo agora, a gente tem muitos afazeres domésticos, a gente tem os afazeres familiares, e como lidar com isso, né? Fazer essa seleção de forma que a gente consiga, de alguma forma, ser produtivo, tanto na carreira, né? Na profissão, quanto na nossa casa, de dar atenção, né, de estar ali presente, enquanto está presente. Como é que a gente pode fazer essa divisão de tempo? Primeiro é que a gente tem que entender que nem todo dia a gente vai conseguir equilibrar. Então, tem dia que a gente vai ter que fazer escolha. Às vezes o trabalho vai chamar mais a gente, às vezes a família vai chamar mais a gente. A gente tem que ter a responsabilidade sobre a escolha que a gente faz. Não dá para imaginar que tudo vai ser bem zen, tudo agora filho, agora marido, agora esposa, agora trabalho, não. Tem dia que embola tudo, e é um gritando, o cara chamando por reunião de Zoom, e o menino passando atrás, é essa a nova realidade, é o chamado real life, vida real como ela é. Mas não quer dizer que a gente vai ficar no caos, a gente vai ter que tentar criar, a primeira coisa que a gente tem que fazer é criar um mínimo de rotina mesmo em casa. Isso é fundamental, um mínimo de rotina mesmo em casa. Então vai lá, cria uma rotina, divide tarefas, agora é hora de eu ficar aqui concentrado, fechado. Eu estou aqui, por exemplo, desde de manhã, vou sair, eu já falei para minha esposa, hoje é porque a gente está numa semana que é a semana do servidor público também. Então tem um monte de palestra para ministério, para escolas, para universidades. E aí tem hora que eu passo aqui o dia todo, mas semana que vem eu já diminuí, ou seja, para compensar a minha ausência em casa, eu diminuí semana que vem. Mas em média eu procuro aqui à noite, está livre, né? Então assim, é uma forma de você ir pautando, porque hoje a gente está descobrindo também que a gente estava numa vida muito louca, muito corrida, assim, conviver com o que a gente ama. A gente chegava para dormir, gente, esgotado, aí começava tudo de novo, agora não, a gente está tomando um cafezinho de tarde, comendo uma tapioquinha, ou beiju, comer aí na Bahia, né? A gente está fazendo nosso, então isso está tendo um valor que a gente não quer abrir mão mais, então é uma coisa que ficou, vamos equilibrar, porque estava desequilibrado, a vida está oferecendo a oportunidade de nós equilibrarmos o que estava desequilibrado, estávamos muito mais fora do que dentro, de nós mesmos e da família, estávamos no mundo externo. Precisamos voltar para esse mundo interno e agora equilibrar essa ida e vinda com as ondas do mar que vão e vêm. Muito obrigada, Rossandro. Queria deixar você aí com suas palavras finais e depois eu vou encerrar aqui. Muito obrigada mesmo, assim, me sinto muito honrada. Estou aqui como gestora do projeto de educação empreendedora e, assim, passei esses últimos 7 meses conversando com vários professores, aí, com dezenas de professores, sobretudo de escola pública. E com certeza a gente tinha essa necessidade de ter uma conversa nesse aspecto de saúde mental, né? A gente quer aprender bastante, mas a gente tem que aprender de forma equilibrada, de forma que a gente consiga também ter a nossa família, ter o nosso alicerce, né? Conosco, junto conosco. Então, muito obrigada, muito honrada aqui por você participar do nosso projeto. Eu que agradeço demais, Ana, pelo convite, pelo carinho que você tem com o meu trabalho.
né, o convite do Sebrae Bahia. É, quero convidar os professores que, se quiserem, aí, ó, aperta em cima o nome Rossando Klinger, que está debaixo da minha imagem. Segue lá no Instagram, no Facebook, no canal do YouTube. Eu tenho um grupo de Telegram. Até falei para Ana, nesse grupo do Telegram, todo dia eu ponho conteúdo. Você vai lá no Telegram, bota Rossando Klinger, todo dia eu coloco conteúdo de desenvolvimento emocional. Já tem mais de 50 mil pessoas. Você vai receber conteúdos diários para a gente continuar essa relação, a gente poder continuar junto, que tudo que a gente puder fazer para ajudar o professor ainda é pouco. Mais uma vez, muito obrigado. Um beijo no coração de todas vocês, de todos vocês, em todos os cantos da Bahia. Eu já fui a tudo que foi lugar nesse estado lindo e maravilhoso que eu amo. Tenho parentes aí, né? Minha mãe morou muito tempo em Feira de Santana. Então, assim, um beijo no coração de todos vocês. É, e todos que também estão assistindo em outros lugares do país, estão nos assistindo, continuem apostando no que vocês fazem, é o que nos dá identidade, é essa entrega que nos faz ter esse sono cansado, mas tranquilo, de saber que está fazendo o melhor para a vida e contribuindo na transformação das vidas das pessoas. Um beijo, Ana. Obrigada, Rossando. Mas, pessoal, fica aqui que eu vou terminar. Rossando vai embora, mas vocês ficam. Gente, muito obrigada, tá? Eu queria, na verdade, falar um pouco. Primeira coisa, queria falar que vocês, professores, gente, eu acho que vocês gostaram, viu? Primeiro, eu queria dizer o seguinte, eu queria pedir para vocês curtirem esse conteúdo, tá? É muito importante para o canal YouTube do Sebrae Bahia e para o projeto de educação empreendedora que vocês curtam esse conteúdo. Se vocês acham que é relevante, que é bacana, por favor, vocês curtam. A outra coisa é, se vocês ainda não se inscreveram, por favor, entre no www.semanaprofessor.com.br, tá? Para que vocês entrem, por quê? Porque vocês vão receber o certificado e vão receber também os e-books das oficinas, tá bom? Então, não percam. Hoje é o segundo dia, a gente vai ter o terceiro dia amanhã, por isso que eu queria que vocês ficassem aí bem ligadinhos, porque eu vou dizer para vocês amanhã o que é que vai ter. Amanhã, às 10 horas, nós vamos ter a oficina com Josué dos Anjos, que é criação de roteiro e aulas online, então fiquem ligadinhos. Depois, às 14h30, às 15h30, vamos ter histórias de professores inspiradores na pandemia. Então, são três professores baianos aqui, tá? A Niceia, a Sandra, o Eudes também vai estar aqui. Então, vamos homenagear aí os nossos professores, são todos três baianos. Então, espero vocês aqui às 14h30, tá? Às 15h30, vamos ter uma especialista, a Priscila Boy. Ela vai falar da nova Base Nacional Comum Curricular e a educação, né? Como é que a gente faz essa transposição, como é que a gente faz essa transformação. Então, por favor, estejam aqui, tá? Então, peço para vocês, mais uma vez, que se vocês gostaram, curtam esse conteúdo, passem para mais outras pessoas, compartilhem o link da Semana Sebrae, né, da Semana do Professor do Novo Mundo, compartilhem. Quanto mais professores estiverem aqui para a gente, melhor. Muito obrigada mesmo pela participação de vocês, vocês são incríveis, assim, infelizmente a gente não consegue, eu vou falar algum nome de algumas outras cidades aqui que eu consegui visualizar aqui, tá, gente? Porque eu sei que é importante para vocês, olha, aqui tem aqui Itabuna, Salvador, Ipiaú, Uauá, Sobradinho, Ilhéus, Rio de Janeiro tá aqui também, Candiba, Castro Alves, Santana, Boa Vista do Tupim, Curaçá, Andaraí, Jânio Quadros, Serra do Ramalho, São Francisco do Conde, Paulo Afonso, Ipiaú, Candeias, Souto Soares, Amélia Rodrigues, Lumbasílio, Ibotirama, Guanambi, Ibicuí, Morro do Chapéu. Gente, é a cidade, viu? Nazaré, Canavieiras, Alagoinhas, Camamu, Santo Amaro, Maragogipe, Jequié, Anagé, Candeias, Jeremoabo, Itamaraju, Correntina, Valença, Jean de Padres, Mar de Deus, Barra do Rocha, Canavieiras, Santo Antônio de Jesus, Nossa Senhora, essa Bahia é grande demais, Barra, Candiba, Sinto Sé, Correntina, Mulugum do Morro e Dias d'Ávila. Gente, se eu esqueci de alguém, me desculpa, mas assim, são muitos lugares. Gente, a gente vai terminar essa missão, assim, com muita gratidão para vocês. Nós realmente organizamos esse evento. Quero agradecer aqui a Cecília Miranda, tá? A nossa gerente lá da Unidade de Ambiente de Negócios, que também aqui nos proporcionou essa programação também, né? Junto conosco aqui, planejou tudo junto aqui conosco.
Então, muito obrigada, Cecília Miranda, aí, por todo o apoio, tá bom? Então, espero vocês amanhã, às 10 horas, sem falta, e espero vocês se inscrevendo na www.semanaprofessor.com.br, tá bom? Beijo para vocês, muito obrigada mesmo. O Programa Nacional de Educação Empreendedora do Sebrae foi criado para colaborar com o desenvolvimento integral dos jovens, instigando-os a identificar oportunidades e planejar seu futuro por meio de atitudes empreendedoras. A cultura empreendedora na educação tem o papel de elevar as perspectivas e a vontade de vencer dos jovens, fazendo com que enxerguem desafios como oportunidades. O programa visa fortalecer também as instituições de ensino e de apoio e fomento à cultura empreendedora por meio do engajamento e capacitação de professores, coordenadores, diretores e demais profissionais da educação. Desde 2014, o Sebrae Bahia atua no Programa Nacional de Educação Empreendedora e já chegou a mais de 170 mil alunos, do ensino fundamental ao superior, e mais de 15 mil professores em 150 municípios baianos. A educação empreendedora veio para transformar realidades e ambientes educacionais e estimular as pessoas a superarem os desafios da vida. Para mais informações, procure o Sebrae da sua cidade.